Torcedor pernambucano, é dia de sétima rodada do Campeonato Pernambucano Bet Nacional 2024. Hoje você acompanha Náutico e Porto ao vivo, exclusivo, com imagens e de graça aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Torcedor pernambucano, eu já agradeço desde já sua audiência, a presença de cada um de vocês. Vão se chegando, vão chegando junto. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Essa semana a gente bateu uma meta muito especial. Chegamos aos tão esperados 100 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. Agora a gente quer ir além, a gente quer bater mais meta. E você, torcedor alvirrubro, você, torcedor do Tricolor de Caruaru, do Gavião da Agreste, pode ajudar muito a gente se inscrevendo no canal, compartilhando com a galera, ajudando a chegar junto. Lembrando que esse ano a gente dobrou o número de competições na Federação Pernambucana de Futebol, as competições que a FPF organiza. E a gente vai transmitir todas elas, todas, para vocês aqui no nosso canal de forma gratuita. Então acompanha. Esse ano a gente tem Campeonato Pernambucano Sub-20, 17, 15, 13 e a Copa Pernambuco Sub-20, 17, 15 e 13. Então, novidade não falta. Fica ligado, ativa as notificações, se inscreve no canal e ajuda a gente agora. A meta é chegar até o final desse Pernambucano aos 110 mil inscritos aqui no YouTube. Sem perder tempo, eu vou chamar o Bruno Noblar, que tá lá no Estádio dos Aflitos e vai trazer informações. O Náutico tem mudança crucial de última hora no gol e assim o Porto também estreia seu novo treinador. Bruno Noblar, traz os destaques e as novidades dos dois times pra gente. Felicidade em falar com você, Davi Vasconcelos, uma ótima noite para o Romildo Lacerda também, que vai narrar a partida, e para toda essa imensa audiência da TV FPF Bet Nacional. Hoje, que é um dia de jogo único do Campeonato Pernambucano, partida que está marcada para começar às 7 horas da noite. Você já passou até aí um spoiler das novidades. O Náutico não vai ter o Wagner no gol hoje, goleiro tão experiente e já muito conhecido da torcida alvirrubra. O Wagner, ele realizou uma infiltração no joelho que ele passa a cada 6 meses. E por conta disso, ele não atuou em nenhum treinamento durante essa semana. Dessa maneira, o Jefferson Romário vai fazer a sua estreia no gol do Náutico. Isso mesmo, novidade no gol alvirrubro para o jogo. Também temos uma novidade, que é o técnico Carlos Alberto. Ele, que tem 55 anos, chega para substituir o Luciano Ribeiro, que foi demitido após a derrota contra o Santa Cruz pelo placar de 3-1. Davi, seguinte, as duas equipes estão opostas na tabela. O Náutico é o vice-líder e o Porto é o vice-lanterna da competição. Mas as equipes têm uma semelhança. Ambas marcaram 8 gols no campeonato. A diferença gritante é na defesa. O Porto sofreu 17 gols. É a pior defesa desse Campeonato Pernambucano 2024. Já o Náutico sofreu 3 gols em toda a competição. E junto com o Retrô, é o time com menos gols sofridos em todo o campeonato. Daqui a pouquinho, se você quiser, a gente passa mais a escalação das equipes e também outras novidades aqui dos Aflitos. Obrigado, Bruno Noblar. E a gente também pode trazer o seguinte, um comparativo do que foi o Porto no ano passado e o Porto desse ano. O Porto ano passado teve 2 destaques muito positivos. O primeiro foi a defesa do torcedor pernambucano. Quem não lembra, o Porto teve a melhor defesa da primeira fase do Campeonato Pernambucano e no final terminou com a melhor defesa da competição. Porto aquele comandado pelo Oscar de Souza. O Oscar de Souza teve passagem pela base do Corinthians, fez um trabalho excepcional na equipe do Gavião. Entregou muito bem isso. E outro detalhe, é que no ano passado, a equipe do Porto não perdeu jogos para nenhum time do Trio de Ferro. Nem para o Santa Cruz, nem para o Sport, nem para o Náutico. Empatou com os três, acabou tirando pontos dos três, que sempre, de certa forma, são adversários. Por causa da tradição de estar disputando o título, são adversários que a gente considera, junto com o Retrô, ali a primeira prateleira. A gente está com imagens aí do campo, as duas equipes finalizando o trabalho de aquecimento.
torcedor vai chegando junto também. O Náutico vem de derrota no final de semana pela Copa do Nordeste contra o Botafogo da Paraíba. Vai ter pela frente, após o Carnaval, na quarta-feira de cinzas, a equipe do Ceará, um confronto também nos aflitos. Antes disso, enfrenta no sábado a equipe do Maranhão fora de casa. E é importante para a equipe do Timbu conseguir retomar cada vez mais. Agora vamos para o desempenho das duas equipes, coisa que o Noblar já trouxe anteriormente, só para a gente ter uma noção até aqui como tá as duas equipes. O Náutico somou 14 pontos, o Porto 3. São 4 vitórias para a equipe alvirrubra e uma para a equipe do Tricolor. O Náutico ainda não perdeu na competição, é o único invicto até aqui. Lembrando que nenhuma equipe está com 100% de aproveitamento, apenas o Náutico invicto, mas sem os 100% de aproveitamento. A equipe do Porto soma 5 derrotas. São 3 gols sofridos pelo lado do Náutico e 17 gols sofridos pela equipe do Gavião. As duas equipes com 6 partidas disputadas. O Náutico empatou 2, o Porto não empatou nenhuma. E os gols marcados, a gente tem 8 de cada lado. O aproveitamento é de... Perdão, torcedor. É de 77% da equipe do Náutico e de 16% da equipe do Porto. Vou pedir para que minha produção coloque imagens do campo agora, por favor, meu grande produtor Wilson Júnior. Bem, a gente está com o seguinte nesse cenário atual do Campeonato Pernambucano. Nas duas equipes, obviamente, em cenários opostos, o Porto vai brigar pela permanência. Já a equipe do Náutico vai brigar, obviamente, pelo título do campeonato. Um ponto hoje fora de casa para a equipe do Porto acaba sendo bastante importante. Wilson, se tiver pronto, coloca a fala aí do professor Alan Al, por favor, na nossa tela. O Náutico acabou perdendo para o Botafogo e você falou sobre a questão do controle emocional. Como foi a conversa com os atletas após a derrota para chegar aqui hoje contra o Porto e fazer um bom jogo? Boa noite. Eu acho que é fundamental, quando você tem jogo seguido de jogo, que você tenha o controle emocional das ações do jogo, dependendo apenas de você, né? Nós tomamos um gol por alguns erros que nós não costumamos tomar e depois nos desequilibramos. Então a gente procurou conversar com os atletas, valorizar o que a gente vem fazendo até agora. Não é à toa que estamos invicto na competição. Temos muito para evoluir, mas estamos no caminho certo, né? Não é um tropeço que pode tirar a nossa confiança. Hoje o Náutico não tem o Lohan lesionado, aí, lesão de grau 1 na coxa. Como organizar a equipe sem a presença dele? É uma característica, né, que dá uma sustentação mais defensiva para a nossa equipe. Trabalhamos algumas situações, esse tipo de lesão, graças a Deus, ele vai se recuperar rapidamente, mas a gente tem aí no elenco jogadores que podem dar uma dinâmica diferente, principalmente na questão ofensiva, e é isso que a gente vai procurar definir agora antes do jogo, a melhor escolha possível. Obrigado, professor, um bom jogo para você. Obrigado, igualmente. Esse foi Alan Al, professor do Náutico aqui, técnico do Clube Náutico Capibaribe, que daqui a pouco às 7 horas vai receber a equipe do Porto nos aflitos. Torcedor. Torcedor pernambucano, voltamos aqui direto do estúdio. Bruno Noblar, você que está aí no campo, o aquecimento foi finalizado agora da equipe do Náutico, o Porto está finalizando ainda o da equipe do Gavião. Como você vê a preparação e o semblante dos jogadores nesse momento aí de finalização de aquecimento? Olha, Davi Vasconcelos, você passou aí muitas informações ao decorrer desse pré-jogo. Acho bom salientar que, por mais que as equipes estejam em momentos diferentes na tabela, o Náutico invicto no estadual e o Porto na zona de rebaixamento, é interessante como no Náutico a gente vê ainda uma preocupação,
tendo em vista que o Náutico acabou derrotado para o Botafogo da Paraíba na estreia da Copa do Nordeste. Então tem aquela sensação de quem está em campo precisa se provar, o Náutico precisa compensar aquela derrota para o torcedor que vai estar hoje aqui acompanhando nos aflitos. E o Porto, por mais que não esteja bem no campeonato, na zona de rebaixamento, tem um técnico novo. Então tá todo mundo naquela vibe de a gente precisa de um novo começo. Claro que só faltam 3 jogos para terminar o campeonato, mas o Porto ainda vai tentar aí uma reação para quem sabe escapar desse rebaixamento, que como você disse, seria fundamental para a equipe caruaruense, que tem o elenco mais novo de todo o futebol pernambucano. Se for somar aí, não chega a 22 anos a média do elenco do Porto. Nobla, outro destaque que você trouxe aí falando do Carlos Alberto assumindo o comando da equipe do Porto é que ele é um treinador com bastante experiência no futebol pernambucano, se destacou muito na sua passagem pelo Ibis. Você acha que nesse curto espaço de tempo que ele teve de trabalho com a equipe do Porto, chegando no final de semana, você acha que ele vai conseguir implementar já seu estilo de jogo? Então, Davi Vasconcelos, você falou sobre o Carlos Alberto. É um cara que eu conheço bem, diga-se de passagem, sempre muito respeitoso, muito educado com a imprensa. E ele é um cara que na sua curta carreira, por mais que ele tenha 55 anos, ele começou em 2018. E muita gente acha que ele já passou por mais clubes. Ele já acumula 2 acessos nessa curta carreira, como eu citei, que ele começou em 2018. O que acontece? Ele subiu com o Ibis em 2021, da Série A2 para a Série A1. E ano passado conseguiu o acesso com o Ipojuca, da Série A3 para a Série A2 do Campeonato Pernambucano. Então, ele é um cara que consegue treinar muito bem essas equipes intermediárias. E aqui no Porto vai ter uma missão diferente, não vai buscar um acesso e sim fugir da zona de rebaixamento. É um cara que tem um trabalho que, como ele disse aqui na entrevista, não vai jogar só na defesa, ele vai tentar atacar. A questão pro Porto é tentar atacar o Náutico e tendo a sua pior defesa do campeonato, como é que vai ser esse equilíbrio para a equipe caruaruense. Bruno, obrigado mais uma vez por sua participação, desejo um bom jogo para você, uma boa jornada esportiva que a gente tenha pela frente, de muito sucesso. Para você, torcedor, que está chegando agora, para você que chegou anteriormente, que está acompanhando todo o nosso pré-jogo, peço novamente que se inscreva no nosso canal. A gente tem a meta de alcançar os 110 mil inscritos até o final da primeira fase do Campeonato Pernambucano. Torcedor, e claro, o prêmio quem vai ganhar é vocês. A bola está aqui do meu lado, bola da UHL Sports Tecnologia Alemã, e o sorteio está rolando lá no nosso Instagram da Federação Pernambucana de Futebol. O que acontece? A publicação tá lá fixada no nosso perfil. Abriu lá, é logo a primeira foto. Abriu a primeira foto. Tem lá as regras. Você marca os amigos, segue o Instagram da Federação Pernambucana de Futebol e também tira um print, o tradicional print, aqui do nosso perfil, que é inscrito no nosso canal, e envia lá no direct. Bem, sexta-feira a gente vai fechar os comentários da publicação. Bateu a meia-noite, de quinta para sexta, fecha os comentários. Na quarta-feira de cinzas, a gente vai realizar o sorteio da bola oficial, essa aqui que está do meu lado, do Campeonato Pernambucano 2024. Minha produção, vou pedir agora a escalação das equipes. Coloca na tela, porque o Náutico tem mudança, o Porto tem a volta do zagueiro carioca. Vamos colocar aí na tela a escalação das equipes do confronto de hoje entre Náutico e Porto. Vamos lá, o Náutico. O Náutico escalado com 22, Jefferson Romário, novidade, estreante. 2, Arnaldo. 37, Robson Reis. 4, Rafael Vaz. 6, Luiz Paulo. Esse é o sistema defensivo da equipe alvirrubra. O meio campo formado por 8, Marco Antônio. 33, Marco Júnior. 20, Patrick Alain. Esse é o trio que a gente está mais acostumado a ver na equipe do Timbu, que vem mostrando mais entrosamento, se desenvolvendo no Campeonato Pernambucano, dando liga. No ataque, 10, Evandro, 7, Júlio César e 9, Paulo Sérgio. A esperança de gols da equipe do Timbu, o time comandado pelo Alan Al. Vamos agora para a equipe do Porto, do estreante Carlos Alberto no comando do tricolor do Gavião do Agreste. O Porto escalado com João Ciriaco no gol. 2, Christian. 3, Zé Werisson. 4, Carioca. 6, Oziel. Esse é também a linha de zaga que a gente já está acostumado do Gavião.
tem desempenho individual muito bom, tanto do Zé Welison, tanto do Carioca. Carioca, que fez parte da melhor defesa do Pernambucano no ano passado, está de volta à equipe do Porto. Individualmente fazem boa competição, mas coletivamente acabam cometendo erros na questão do entrosamento. O meio-campo da equipe do Porto, formado por 5, Juninho, 8, Hudson, 7, João Gabriel. Lá na frente, 11, Adão, o famoso Adãozinho, 10, Bruninho, 9, Ibson. Essa é a equipe do técnico Carlos Alberto, da equipe do Porto, estreando hoje o professor Carlos Alberto. Você tem imagens aí dos aflitos, tudo posicionado, últimos ajustes, arbitragem já chegando. E tá na hora de eu chamar meu narrador, tá na hora de eu chamar ele, Romildo Lacerda, a fera, o homem que vai conduzir. E se Deus quiser, vai gritar muito gol aqui hoje, porque Romildo, gol não tá faltando nesse Pernambucano, emoção não tá faltando. Ontem a gente teve uma audiência belíssima no Canal Gol, 200 mil pessoas ligadas ao vivo no Canal Gol e acompanhando a partida entre Esporte Central. Primeiro tempo 0x0, o torcedor disse: ih, rapaz, será que é o terceiro 0x0 do Campeonato Pernambucano? Nada disso. A gente veio com um segundo tempo com 5 gols, terminou 4x1 para a equipe rubro-negra, que tem a liderança. Então eu vou pedir para a minha produção: vamos pro jogo, vamos pro campo. Romildo Lacerda, seja bem-vindo. Um bom jogo para você, meu amigo. Valeu, Davi Vasconcelos. Aquele abraço para você. Alô, Brasil! Agora comigo, vamos juntos. Falamos ao vivo, direto do estádio Eládio de Barros Carvalho, o Caldeirão dos Aflitos. Você acompanha com imagens ao vivo nessa noite de quarta-feira, noite de futebol pernambucano. Vamos juntos nas emoções de Náutico e Porto. Em instantes a bola rola pela 7ª rodada do Campeonato Pernambucano Bet Nacional da Série A1 de 2024. É o Timbu e o Gavião do Agreste se enfrentando. E você só acompanha aqui ao vivo e exclusivo na tela da TV FPF Bet Nacional. É o Náutico na vice-liderança, querendo diminuir para chegar junto do líder do Sport. O Náutico, se vencer, vai a 17 pontos, diminui a diferença apenas um ponto atrás do Sport, que é líder nesse momento. O Porto querendo a sua segunda vitória no campeonato. Se o Porto vencer, sai da zona de rebaixamento. Tá valendo muito esse jogão e você só acompanha junto com a gente a partir de agora ao vivo com imagens direto do Caldeirão dos Aflitos. É noite de Campeonato Pernambucano, eu sou Romildo Lacerda. Aquele abraço para você, Davi Vasconcelos, vai trazer toda a análise do jogo. Nosso amigo Bruno Noblat, direto do gramado, trazendo todos os detalhes, toda a reportagem, de olho em tudo para não perder nenhuma informação. A torcida vai chegando, a torcida do Náutico já vai se preparando, já vai vindo para o Caldeirão dos Aflitos. Você acompanha imagens nesse momento, nessa noite agradável aqui no Recife. É, carnaval está chegando, o torcedor já está um pouco mais folgado para acompanhar os jogos do Timbu. E você curte junto com a gente, você de perto, você de longe, você da telinha, você do telão, seja da onde você estiver nos acompanhando, aquele abraço para você. Participa junto com a gente, hein? Manda aí os seus comentários, diz da onde você está assistindo, dá o teu palpite, vem junto aqui no chat do YouTube. Vamos ver os jogos da rodada? Essa 7ª rodada do Campeonato Pernambucano. Tá aí a agenda da 7ª rodada. O Petrolina enfrentou o Santa Cruz no Paulo Coelho. Vitória do tricolor do Arruda por 2x1. Ontem, o Sport venceu a equipe do Central 4x1 para o Sport. Um show de gols na Arena de Pernambuco. E hoje você acompanha Náutico e Porto nos Aflitos, aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. E amanhã, o fechamento da 7ª rodada: Flamengo de Arco Verde e Afogados no Lacerdão, e Retrô e Maguari na Arena de Pernambuco. Flamengo de Arco Verde, Afogados, às 3 da tarde, ao vivo aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. E Retrô e Maguari às 7 da noite, também ao vivo na TV FPF Bet Nacional. Vamos ver a classificação dessa 7ª rodada. Como eu falei, o Náutico é vice-líder, querendo diminuir a pontuação, e o Porto querendo sair da zona de rebaixamento. Olha aí, ó, o Sport em primeiro com 15 pontos, o Náutico logo na vice-liderança
com 14 pontos. O Retrô é o terceiro colocado com 12. O Santa Cruz está na quarta colocação. Venceu ontem, 12 pontos do Santa Cruz. A gente vai atualizar, já já a gente coloca novamente na tela. Atualizar essa classificação da sétima rodada, porque o Santinha venceu ontem. Vitória importante em cima do Petrolina. Tá aí, agora sim. Olha aí, Santa Cruz em quarto com 12 pontos. A mesma pontuação do Retrô na terceira colocação, também com 12. O Sport tem 18 pontos, é líder. O Náutico com 14, vice-líder. E aí depois vem o Central na quinta colocação com 11. O Maguari em sexto com 6 pontos. A mesma pontuação do Petrolina na sétima colocação, também com 6. O Afogados é o oitavo colocado com 4 pontos. O Porto é o vice-lanterna com 3 pontos. E o Flamengo de Arco Verde na última colocação, com apenas um ponto no campeonato. Artilharia do Pernambucano está disputada, hein? Artilharia do Pernambucano está disputadíssima. Fernandinho do Retrô, Tiaguinho do Santa Cruz e Moacir do Central, cada um com 3 gols na conta. Ratinho do Maguari com 2 e Joelson também do Central tem 2 gols na competição. E também tem jogador do Porto, viu? Também tem jogador do Porto aí nessa briga pela liderança. O Wilson, que não joga hoje, e o Bruninho, com 2 gols, também estão disputando artilharia pela equipe do Porto. Nesse momento, sendo executado o hino do estado de Pernambuco. Executado o hino do estado de Pernambuco. Aí o time do Náutico, também a equipe do Porto, as duas equipes perfiladas e prontas para a partida. Já já em instantes a bola rola para os 45 minutos iniciais de jogo. O cumprimento entre os atletas, vamos aproveitar de novo para passar a escalação, para deixar você por dentro das equipes, os 11 iniciais. O Náutico com muitas mudanças, disputando 2 campeonatos. Já está equilibrando o time, rodando bastante os jogadores. A bola vai rolar. Vamos para os 45 minutos iniciais de partida. É o Timbu contra o Gavião do Agreste. Vamos escalar o Náutico. Vem da seguinte forma, mais uma vez na sua tela. Jefferson Romário no gol. Na lateral direita, Arnaldo. A dupla de zaga, Robson Reis e Rafael Vaz. Na lateral esquerda, Luiz Paulo. No meio de campo, Marco Antônio, Marco Júnior e Patrick Alan. No ataque, Evandro, Júlio César e Paulo César. O Alan Hall escalou assim a equipe no esquema tático 4-3-3. Esse é o Timbu. 24 vezes campeão pernambucano. O único hexa de Pernambuco. É do Náutico. E tá aí o Porto. Escalado pelo Carlos Alberto, na sua primeira participação, comandando a equipe do Porto, com João Ciriaco no gol. Na lateral direita, Christian, dupla de zaga, Zé Werisson em Carioca. Na lateral esquerda, Oziel. No meio de campo, Juninho, Hudson e João Gabriel. No ataque, Adão, Bruninho e Iveson. No esquema tático 4-3-3, é o Gavião do Agreste. Duas vezes vice-campeão pernambucano.
em 1997 e 1998. Arbitragem de jogo também para você, Hugo Soares. Dias Figueiredo é quem apita, auxiliado por Diego Cavalcante Pereira, Manuel Barbosa da Silva Neto. O quarto árbitro é o Maximiliano Fagundes de Assunção. É o Náutico contra o Porto. Agora sim, Davi, expectativa para essa partida de logo mais no Estádio dos Aflitos. É o Náutico querendo diminuir a pontuação para brigar pela liderança do Campeonato Pernambucano. E o Porto com uma vitória, podendo ser aí o seu livramento para sair de uma vez por todas da zona de rebaixamento, Davi Vasconcelos. Exatamente, Romildo Lacerda. Um abraço desde já para você novamente. Um abraço para o torcedor pernambucano. A audiência vem chegando, vem aumentando cada vez mais. Torcedor pernambucano, peço mais uma vez para que se inscreva em nosso canal. Romildo, um jogo com, feito você falou, equipes diferentes, posturas adotadas durante a competição que não agradou nem o torcedor do lado do Náutico, nem o torcedor do lado do Porto. As equipes precisam, além do resultado necessário hoje, mas precisam melhorar também no desempenho. Existe a cobrança dos dois lados, mas claro, existe a necessidade do resultado também dos dois lados, principalmente pelo lado da equipe do Porto. Vamos ver o que nos espera pela frente. Muito bem, saída, pontapé inicial é do Porto. Vai mexer pela primeira vez na bola. Vamos para os 45 minutos iniciais. É Náutico e Porto pela sétima rodada do Pernambucano, ao vivo e exclusivo na tela da TV FPF Bet Nacional. E a torcida naquele famoso grito de guerra para incentivar o Náutico. Rola a bola, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Direto do Caldeirão dos Aflitos, as emoções na tela da TV FPF Bet Nacional. Vem junto com a gente, compartilha, chama todo mundo. Só tá começando o jogo. Inscreva-se no canal, hein? Eu quero ver a força do torcedor alvirrubro e a força do torcedor do Gavião do Agreste. As primeiras movimentações aí, o time do Náutico já trabalhando no sistema defensivo. São os primeiros toques na bola. Marco Antônio botou na frente. Passe rápido do Júlio. De novo pro Marco Antônio. Agora chegou essa bola pro Patrick Alan. E a primeira falta aos 45 segundos de partida. Falta em cima do Patrick Alan. Marco Júnior. Robson Reis. Marco Antônio já deixa na direita. Tentativa de passe à frente, corte feito. Tenta descer agora para o primeiro ataque. O time do Porto já vem carregando em velocidade. Vai para cima do marcador. João Gabriel chegou na entrada da área. Tenta sair da marcação, foi desarmado. Agora falta cometida pelo João Gabriel. Posse de bola favorece ao Náutico no seu sistema defensivo. Você está vendo a repetição do lance? A tentativa de investida ao ataque do João Gabriel. A disputa pela bola. Ele e o Rafael Vaz. Falta a favor do Náutico. Já cobrado. E o Porto já recupera a posse de bola. Lançamento à frente. Com muita força. Acabou errando. Falta para o Náutico. É apenas os primeiros dois minutos de jogo. Chutão para frente. Buscando o ataque. Essa bola foi com muita força. Vai direto para fora. E apenas arremesso lateral. Romildo, e é de característica, a gente conhece muito bem o futebol do Rafael Vaz, com passagem por diferentes clubes no país, tem essa característica de bater bem na bola, né? Tanto na bola parada, em faltas, mas também a questão do lançamento. Ele busca bastante isso com os jogadores, a ligação direta na equipe do Náutico, principalmente pelos lados do campo. Vamos ver ao decorrer do jogo se realmente essa estratégia da ligação direta dá certo, se eles encaixam essa leitura entre defesa e ataque para essa ligação direta. Lançamento à frente. A disputa pela bola na linha de fundo. Aparece por ali para fazer a proteção Zé Werisson. É apenas tiro de meta para o goleiro João Siriaco. Time do Porto, um time muito jovem, disputando o Campeonato Pernambucano. É a sua 24ª participação no Campeonato Pernambucano da Série A1. Foi vice-campeão em 1997 e 1998. E o João Siriaco
é o jogador mais experiente desse time do Porto. A média de idade dos jogadores do Gavião do Agreste é de 19 anos. Vem o Náutico. Recomeçando aqui atrás. Descendo para o campo de ataque. O João Ciriaco tem 27 anos. Já disputou a Série A1 pelo Decisão e pelo Ibis. Roubada de bola. Deixa a marcação no chão. Consegue recuperar. Volta de novo para o Porto. Fica um pé de ganha. Hudson. Passe para o Bruninho. Tem 2 gols no campeonato, Bruninho. Aí o Juninho pelo meio. Deixando para o Bruninho. Marcação aperta. Ele fez o giro. Deixa aqui embaixo. Zé Werisson. Faz o lançamento à frente. Essa bola não vai chegando para ninguém. De graça para o goleiro Jefferson Romário fazer a defesa. Estreando na equipe do Náutico. Romildo, para o torcedor que ainda não acompanhou a equipe do Porto na competição, não teve a oportunidade de assistir os jogos, não estranha, tá? O Porto realmente tem as características. Sai jogando, tenta trabalhar a posse de bola, implementar a velocidade, jogadores buscam o drible, buscam o mano a mano e não vende fácil nada. Apesar de ter a questão das piores defesas da competição, ter conseguido apenas uma vitória, mas para as equipes vencer, para as equipes conseguir derrotar o Porto, precisa de uma dedicação, precisa de um esforço. Eles não vendem fácil, de forma alguma, resultado. É uma equipe bem treinada, bem organizada. O fator experiência é que está fazendo com que a equipe não consiga os resultados, somar os 3 pontos. Deixa eu ver se o ataque do Náutico vai para cima do marcador. Faz o corte na bola, ainda consegue o cruzamento. João Ciriaco 2 vezes. Está aí, ó, o banco de reservas da equipe do Náutico. Bruno Lopes, Diego Matos, Danilo Belão, Matheus Santos, Guilherme Matos, Leandro Bárcia, Igor Pereira, tem o Maranhão, Wendel Lessa, o Cauã, o Talisson e o Raiva Negas. São os jogadores à disposição do Alan Hall, o banco de reservas da equipe do Náutico. 5 minutos jogados, primeiro tempo de jogo, por enquanto 0-0. Mudanças em relação ao jogo contra o Botafogo da Paraíba, a saída do Leandro Bassi, a saída do Raiva Negas, também o Danilo Belão, lateral direito, deixando a equipe titular. Busca ainda encontrar o time ideal, o Alan Al. Vamos vendo como o treinador vai entendendo e fazendo a leitura da equipe do Timbu. Vem de novo o Náutico, Júlio César, faz o passe à frente. Saiu da marcação, legal. Marco Antônio deixa no meio, boa bola para o Sérgio, saiu do primeiro. Vira o jogo pelo lado direito de campo. Marcação do Porto, tenta apertar. Lançamento à frente, interceptação no meio. Tira dali, faz o corte. Essa bola vai saindo pela linha de fundo e apenas tiro de meta a favor do Porto. Aí o goleiro João Ciriaco para você. 6 minutos. É o Náutico na vice-liderança, querendo encostar no líder. Diminuir a pontuação. Garantir uma vaga direta nas semifinais. E você aí vê o banco de reservas da equipe do Porto. Os jogadores à disposição. Tem um Luciano. Tem um Pietro. Caio, Luiz Fabiano, Fernando, o Igor, o Richard. Renê também está por ali. Robinho, Arnaldo e Ítalo. São jogadores à disposição do Carlos Alberto no seu primeiro jogo no comando da equipe do Porto. Carlos Alberto, técnico de 55 anos, já passou pelo Ibis e pelo Ipojuca. Chega para comandar o Porto depois do desligamento do Luciano Ribeiro. Vem de novo o Náutico, fica com a posse de bola nesses primeiros 7 minutos e meio jogados do primeiro tempo. Luiz Paulo já deixou na esquerda, o passe do Júlio César, voltando de novo para o Luiz Paulo, faz a tabelinha. Tenta fazer o corte, aparece por ali o João Gabriel. Tem arremesso lateral para o Náutico. E tá aí, ó, o Carlos Alberto. Tá indignado. Na linha de fundo, faz o passe, marcação apertou. Bola nos pés do Luiz Paulo, foi desarmado, é outro lateral. Cruzamento na área, a meia altura faz o corte. Sobra de bola de novo para o Náutico, recomeçando. Marcos Júnior deixou no meio.
A briga pela bola foi pro chão, tem falta a favor do Náutico. Romildo. Fala, Noblar. E é interessante escutando vocês falarem sobre a questão do Alan Al procurando a melhor escalação do Náutico. Após esses 7 primeiros jogos do Náutico no ano, apenas 4 jogadores foram titulares em todos eles. O Rafael Vaz, zagueiro, o Luiz Paulo, lateral esquerdo, o Marco Júnior, volante, e o Patrick Alan, meia. E o detalhe é que o Rafael Vaz e o Luiz Paulo sequer foram substituídos até agora. Jogaram todos os 90 minutos nessas partidas. Citando o Rafael Vaz, ele é um cara que pode cobrar essa falta agora. Vamos ver. Primeira falta de perigo, bola parada a favor da equipe do Náutico. Quase 10 minutos do primeiro tempo. Barreira do Porto formada. É uma falta central. Será que vai direto pro gol? Será que vem jogada ensaiada? Já foi autorizado pelo árbitro. 9 minutos e 14 segundos, primeiro tempo do jogo, expectativa da torcida alvirrubra. Tomou distância, quem vem pra bola na perna esquerda, bateu! João Ciriaco tocou nela, tem escanteio. Tem escanteio a favor do Náutico, é o primeiro escanteio do jogo. Jogada ensaiada, faz o passe, vai pra cima do marcador, a tabelinha na entrada da área, faz o cruzamento, quem é que sobe de cabeça nas mãos do João Ciriaco, faz a defesa tranquila. Tá jogando rápido, tem pressa, dá o chutão pra frente, buscando o contra-ataque. A disputa pela bola, não perde e ganha, sobra com o Iveson, passe à frente. Dominou errado, vem o Náutico agora, de novo pro ataque, pelo lado direito, tabelinha rápida, vai pra cima do marcador, chega na linha de fundo, antes dele aparece pra fazer o corte, o Carioca, o capitão do time. Inscreva-se no canal, eu quero ver a torcida do Náutico, a torcida do Porto, em peso aqui no YouTube, já a gente manda aquele abraço. Diz aí o teu palpite, tá parado, falta de ataque, posse de bola favorece o Porto, 10 minutos no primeiro tempo, TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Tione, arroba FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal. Para você participar junto com a gente, mandar sua mensagem no chat do YouTube, você tem que se inscrever. Vem o Porto. Hudson. Perdeu a posse de bola. Marco Júnior já fez o passe. E agora falta cometida no meio de campo. E o primeiro cartão do jogo. Amarelo para o Bruninho. Amarelado, pendurado na partida, parou o contra-ataque, falta clara e posse de bola a favor do Timbu. É o Náutico 24 vezes campeão pernambucano, o único hexacampeão de Pernambuco. Mas quem vem para ataque agora é o Porto, é o Gavião do Agreste. A briga pela bola intensa, não bate rebate, não perde e ganha. Consegue ficar com ela. Ganha um arremesso lateral, Timbu. Romildo. Fala, Bruno Noblar. E esse cartão pro Bruninho foi o segundo dele na competição. Ele tem 2 gols e 2 assistências no campeonato. Acabou de receber também o seu segundo cartão amarelo. Tá pendurado para a próxima partida. Aí a informação do Noblar, portanto, Bruninho. Enquanto isso, vem o Náutico. Fez a fita, saiu do marcador, deixou no fundo, belo passe, bela jogada, o cruzamento para a árvore, desvio no meio do caminho. A bola ficou de graça para o João Ciriaco, mas já estava impedido. Romildo, a gente pode reparar que a equipe do Náutico tem uma dificuldade no sistema de criação. Acham em alguns momentos espaço, mas quando acelera para chegar nesse espaço, faz a primeira continuação do passe já para cá. Segunda continuação, não consegue, trava esse sistema de criação do Náutico. Então, preciso de uma aproximação mais rápida ou preciso tomar a decisão da jogada individual? Vou dominar e vou pra cima, vou pro mano a mano. Ou entender que a aproximação rápida é necessária, principalmente as passagens dos laterais se transformando em alas para chegar na linha de fundo e ter a oportunidade ou da finalização ou do cruzamento ou daquele passe voltando. Já a equipe do Porto
baixa mais suas linhas, faz um sistema de marcação mais compacto para tentar jogar no erro da equipe do Náutico. 13 minutos, primeiro tempo, 0-0 por enquanto é o jogo. Tenta descer o Náutico, corte feito no meio do caminho, desce para o contra-ataque agora o Porto. João Gabriel faz o passe à frente. Ibson devolvendo de novo do João Gabriel. Faz a tabelinha, chega na entrada da área, tenta afastar a disputa de bola, né? O time do Porto ainda chegando para o ataque. Agora o Náutico sai jogando, tenta afastar o perigo, foi desarmado. Aí o Bruninho faz o passe, João Gabriel, marcado por dois. Consegue afastar, consegue tirar por ali o capitão do Timbu. Agora não conseguiu evitar a saída o Rafael Vaz. Tem arremesso lateral no campo de ataque a favor do Gavião do Agreste. Aí o Christian faz o passe na linha de fundo, domínio, tenta sair da marcação, tenta fazer o giro, consegue ainda o cruzamento de perna esquerda nas mãos do goleiro Jefferson Romário. Quem está participando junto com a gente é o Edson Simões, está dizendo: vai Porto, sai da vice-lanterna. E está aí na tela o QR Code para você participar do grupo do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol e receber todas as notícias, todas as novidades direto do seu WhatsApp, para ficar por dentro de tudo e não perder nada. Aponta a câmera do seu celular e acesse já. Jefferson Romário vai buscar, fazendo a sua estreia no Náutico, no lugar do Wagner, grande goleiro do Timbu. Há 2 anos, já 2 temporadas, o Wagner na equipe do Náutico. E hoje poderia fazer o seu jogo de número 50 com a camisa do Náutico. 15 minutos. A disputa de bola, tenta chegar no ataque o Porto. E tem falta. Falta a favor do Gavião do Agreste. Romildo, o Náutico força muito o ataque por esse lado esquerdo, né? E isso vem com sucessão de erros também. Talvez tentar balancear o jogo, buscar a inversão, tentar explorar o lado oposto em velocidade, sirva também para a equipe do Náutico conseguir chegar lá na frente. A equipe do Porto começa a se soltar um pouco mais no jogo, fazer a leitura de forçar o erro individual de alguns jogadores do Náutico e, a partir disso, quem sabe, conseguir a primeira chance clara de gol da partida. E vem descendo aí para o ataque, pelo meio de campo. A marcação não aperta, faz o passe chamando o Christian. Aí na perna direita volta mais atrás com o Zé Werisson. Vira o jogo agora. Continua o time do Porto atacando. Marcação apertou, tem que voltar mais atrás. Recomeça no sistema defensivo. Você participando junto com a gente, Lucas Lins está dizendo que vai ser 3-0 para o Náutico. Mais de 25 mil aparelhos conectados na tela da TV FPF Bet Nacional. Um abração para todo mundo. Marconi Barros está pedindo aqui um abraço para todo mundo de Belém do Pará. Um abração. Gleibson Guilherme está na torcida pelo Porto. Virgílio Rufino está dizendo: show de transmissão. E vem um Gavião na entrada da área, puxou no meio, perna esquerda, fez o passe, dominou. Na hora de finalizar, na hora H, consegue fazer o corte. Faz o bloqueio no ataque da equipe do Porto. Primeira chegada de perigo. E vem de novo João Gabriel na perna esquerda, leva para o fundo, sai do marcador, cruzamento rasteiro na pequena área, vem do Porto, ninguém por ali do Gavião do Agreste para fazer a finalização. Desce agora no contra-ataque o Timbu, em velocidade, pelo lado direito de campo, vem carregando, faz o passe, pediu na frente, prefere segurar a posse de bola, ele vem carregando, agora sim, faz a tabelinha, recomeça mais atrás, aí já vai se fechando o time do Porto, não vai deixando espaços. Lançamento à frente, faz o giro, tenta sair da marcação, falta nele. Falta de ataque cometida pelo Paulo Sérgio. Posse de bola para o Porto. Ele segurou primeiro o Zé Werisson por ali, a gente vai ver agora no replay. E aí ele impede o Zé Werisson de se levantar, depois o Zé Werisson segura ele. O juizão estava em cima do lance, resolveu marcar a falta para a equipe do Porto. Daniel Melo está dizendo que vai ser 5-1 para o Náutico.
Antônio José de Lima está dizendo: bora, meu Gavião, não vamos cair. É o Porto na luta para sair da zona de rebaixamento. Se vencer, consegue sair da zona de rebaixamento. Tá na luta aí o Gavião do Agreste para sair de uma vez por todas e permanecer no Campeonato Pernambucano. Tá chegando a reta final, já é a sétima rodada. Cada ponto é importante. O time do Porto que tem a defesa mais vazada do Pernambucano até aqui. Agora falta cometida, posse de bola a favor do Náutico. Tá jogando, mas o passe à frente. Paulo Sérgio, já ajeitou. Tenta sair da marcação, marcado por dois, mas conseguiu fazer ali o passe o Júlio César. E recomeça mais atrás. Rafael Vaz deixa em cima, no grande círculo. Vira o jogo. Deu o Náutico. Quase 20 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. Mandando um abraço pro Dante Gomes. Um abração para você, viu, Dante? E vem aí o Timbu dentro da área. Puxou no meio, batida pro gol. Balança as redes, mas não está valendo. Subiu a bandeira, impedimento marcado. Segue 0-0. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Romildo, a gente percebeu ali no lance a movimentação do Paulo Sérgio. Ele sai da sua zona de conforto, sai para buscar o pivô, consegue efetuar o primeiro drible ali na jogada e busca em sequência o passe. A linha do Porto foi inteligente, colocou o jogador da equipe do Náutico em impedimento. Mas veja, se movimentou, saiu da zona de conforto, saiu da função só de centroavante, tentou buscar a bola, dá uma referência para que o atacante, o ponta, passe. Infiltrando no espaço que ele atraiu a marcação com ele e aí deixou espaço para ele ocupar. Só que a linha de zaga do Porto foi rápida e formou a linha de impedimento. Tenta descer de novo o Náutico para o ataque. Agora falta marcada, posse de bola a favor do Porto de Caruaru. Se eu falei que a defesa do Porto é a mais vazada do campeonato até aqui, o Náutico tem a melhor defesa do pernambucano. Apenas 3 gols sofridos, junto com o Retrô, é a melhor defesa do pernambucano. A campanha do Náutico são 6 jogos, tem 4 vitórias, 2 empates, é o único invicto. Tem 8 gols marcados, o mesmo número de gols do Porto. Bola na área, tira a marcação. Tem 77% de aproveitamento o Timbu. Fala, Noblar! Eu ia pegar essa sua deixa sobre as estatísticas e trazer outra curiosidade. Além de Náutico e Porto terem 8 gols marcados, as equipes só deixaram de marcar em uma rodada. O Porto só não fez gol contra o Retrô na estreia do campeonato, quando foi derrotado por 4-0. E o Náutico só não fez gol no jogo da terceira rodada contra o Maguari aqui nos Aflitos. Empate de 0-0. Quase metade do primeiro tempo. 21 minutos e 50. Ninguém mexeu ainda nas redes. Segue empatado o jogo. O placar do último confronto. Como o Davi Vasconcelos trouxe a informação, Porto, no Campeonato Pernambucano de 2023, empatou com os 3 grandes, vamos dizer assim, um trio de ferro. Carrega o Náutico. Aqui embaixo está livre de marcação. A bola vai chegando para o Marco Antônio. Já fez o passe à frente. Trabalha rápido com o Paulo Sérgio. Faz a tabelinha. Boa bola. Vai chegando na entrada da área. De novo o Marco Antônio por baixo. Foi desarmado. Gol! 22 minutos. Segue a posse de bola para o Náutico. Paulo Sérgio. A perna direita tenta sair do marcador. Volta atrás. Trabalhando com Rafael Vaz. No meio. Esse aí é o Marco Júnior. Ainda o Timbu no ataque. Vira o jogo pelo lado esquerdo.
Rafael Vaz, o capitão do time, na perna esquerda, bola na frente, sai do marcador. Boa bola, na entrada da área, vem o chute cruzado, João Ciriaco espalma, manda para a linha de fundo. Nessa chegada de perigo, João Ciriaco estava esperto para fazer a defesa. Veja de novo. Olha que passe. Na finalização do Luiz Paulo, João Ciriaco no cantinho foi buscar. Tem escanteio para o Timbu. Vem bola na área. Você também tá vendo de novo. Que assistência. Mas o João Ciriaco fez a defesa na tentativa do Luiz Paulo. Tem escanteio, tem posse de bola a favor do Náutico. Dessa vez é pelo lado direito de campo. Aos 24 minutos do primeiro tempo. Mais uma chegada de perigo agora, quem sabe na bola parada, o cruzamento para a área. Todo mundo dentro da grande área do Porto. Já foi autorizado, na perna esquerda, faz o levantamento fechadinho. Tira João Ciriaco. Tá vivo ainda. Olha o Náutico pressionando. Recupera a posse de bola. Prefere voltar atrás. Aí faz o lançamento. Subiu para fazer o corte, manda para fora, tira dali como pode o Christian. Romildo, aproveitar para mandar um abraço também para o Ângelo Matias. Abraço também para o Agildo, o Caio Vitor, todo mundo presente aqui na tela da TV FPF. E aproveitar também para avisar o torcedor que tem sorteio rolando da bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024 lá no Instagram da Federação Pernambucana de Futebol. A publicação está fixada em nosso perfil, torcedor. Vai lá, lê as regras. Faz direitinho o que a regra está pedindo por lá. E aí, na quarta-feira de cinzas, a gente vai estar realizando esse sorteio. Lembrando que os comentários é válido até a sexta-feira. Sexta-feira a gente vai fechar os comentários. E aí, na quarta-feira de cinzas, a gente vai realizar o sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024. Tá vendo a repetição do lance? Acabou se dando uma aula aí o Hudson. E é posse de bola, favorece ao Náutico. Antônio Barros está dizendo: vamos, Porto. Está na torcida pelo Gavião. Mas quem desce para o ataque é o Timbu. Faz o domínio, bota no peito, deixa no chão. Aí o Luiz Paulo. Mas agora a posse de bola favorece ao Porto de Caruaru, ao Clube Atlético do Porto. Fundado em 30 de julho de 1993, tem 30 anos. O Clube Atlético do Porto, campeão pernambucano da Série A2 de 2003. Duas vezes vice-campeão da Série A1 em 1997 e em 1998. Na sua 24ª participação na Série A1, na elite do futebol pernambucano. A primeira vez que o Porto disputou a Série A1 foi em 1994. ...26 minutos... Lembrando que o Porto, antes da transição para o uniforme tricolor, ele já foi alvirrubro, tá, Romildo? Já teve as cores vermelha e branca presentes em seu escudo. Depois teve a modificação e aí transformou-se no Porto tricolor, Porto do Gavião. Viu uma mudança, né? Quando Porfírio assumiu a equipe do Porto e tudo mais, então houve essa mudança de identidade na equipe do Gavião. 26 minutos. Vamos se caminhando para meia hora de bola rolando. Você é torcedor alvirrubro, você é torcedor do Porto, acompanhando junto com a gente mais de 30 mil aparelhos conectados na tela da TV FPF Bet Nacional. Deixa eu mandar um abraço então para o Alexandre Viana. Está dizendo parabéns, FPF. Excelente iniciativa. Valeu demais. Saudações alvirrubra. Está dizendo que vai ser 3-0 para o Náutico, o Alexandre. O Vitor está dizendo, vamos Timba. É o Náutico na vice-liderança, querendo diminuir para encostar no líder do Sport. Querendo manter a invencibilidade. Aí o Luiz Paulo. Rafael Vaz. Vira o jogo. Quem vem carregando é o Robson Reis. Devolvendo de novo para o Rafael Vaz. Tá aí o capitão do Náutico na noite de hoje. Romildo, torcedor do Náutico, ficou na dúvida no lance do gol, do impedimento. Já já nossa produção vai trazer aí
confirmando o impedimento. A gente não mostrou porque é um lance claro para o torcedor, mas a gente vai trazer aqui para o torcedor acompanhar também o lance do impedimento. Na dúvida, às vezes que o torcedor ficar, pode voltar o vídeo 10 segundos, 15, e aí coloca no ao vivo de novo. Mas já pedi aqui a produção para colocar, para deixar bem claro para o torcedor. Vem um cruzamento na área, toca de cabeça! Gol do Náutico! Marcado aos 28 minutos do primeiro tempo. Agora foi gol legal. Tá no placar e ninguém tira. Balança as redes. Olha só que visão de jogo. Que lançamento na medida. O desvio sutil na pequena área. A bola foi morrendo no fundo do gol. Sem chances pro goleiro João Ciriaco. É gol do Náutico, é gol do Timba. Abre o marcador. Faz a festa da torcida alvirrubra no Caldeirão dos Aflitos. Paulo Sérgio, camisa 9 é o nome dele. 1 pro Náutico, 0 pro Porto, Davi Vasconcelos. E uma boa jogada que o Náutico ainda não tinha explorado, né? Os cruzamentos que vinham da equipe do Náutico eram de escanteio e ainda não tinha dado frutos de finalização. Agora, o cruzamento do camisa número 20, o Patrick Alain, na cabeça do Paulo Sérgio, que fez uma boa movimentação, ficou entre os zagueiros e finalizou de cabeça. Muito bem, Náutico na frente. Sem dúvida alguma, Paulo Sérgio é o principal destaque individual da equipe do Náutico neste início de temporada. Paulo Sérgio, camisa 9. Mais um gol dele, com a camisa do Náutico, aos 30 minutos, meia hora de bola rolando, primeiro tempo, tá na frente o Timbu, 1-0, e vem de novo, quer mais, na entrada da área, fez o passe em cima, a batida direto pro gol, João Ciriaco faz a defesa. Romildo. Fala, Noblar. E o Paulo Sérgio, que está com 34 anos, carioca, fez seu segundo gol na temporada pelo Náutico. Vale lembrar que o primeiro dele foi no clássico contra o Santa Cruz no Arruda, o gol da vitória naquela ocasião. É o Paulo Sérgio, jogador rodado do futebol brasileiro, 34 anos, tem passagens pelo Flamengo, pelo ABC, o Operário, Ferroviário, Ponte Preta, o Fortaleza. É mais um gol dele. 1-0 pro Náutico. Vai trabalhando essa bola tranquilo no sistema defensivo a equipe do Timbu. No histórico de confrontos, tem muitos torcedores que gostam de estatísticas, de número. Em todos os jogos entre Náutico e Porto foi pelo Campeonato Pernambucano. São 36 partidas. O Náutico tem 23 vitórias, o Porto venceu 5 vezes e são 8 empates. Jogando aqui nos Aflitos, dessas 36 partidas foram 18. Com 13 vitórias do Náutico, 4 empates e 1 vitória do Porto. E vem descendo o Gavião do Agreste, João Gabriel. A última vitória do Porto contra o Náutico foi em 2011, pelo placar de 2-1. Lançamento à frente, buscando na entrada da área o João Gabriel, houve desvio no meio do caminho e é posse de bola para o Timbu. A última vitória do Náutico contra o Porto foi em 2014, quando se enfrentaram. 4-1 foi o placar. Tá tudo bem com ele, 32 minutos, segue o jogo. Vem trabalhando o Timbu, descendo de novo para o campo de ataque. Apertou ali na marcação o Christian. Falta cometida. E tá aí o lance do gol impedido do Náutico, Davi Vasconcelos. Para tirar a dúvida do torcedor, claramente à frente. Um metro e um pouquinho, né, Romildo? Aí à frente do defensor do Porto. É que é a passada na hora, né? É aquela passada final. É a leitura correta do defensor, camisa número 3 do Porto, Zé Werson. Quando percebeu que o passe ia acontecer, ele colocou o corpo à frente
e aí acabou colocando o jogador do Náutico em condições de impedimento. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Siga as redes sociais da Federação Pernambucana de Futebol. Inscreva-se no canal da TV FPF Bet Nacional. Dê um cruzamento para a área. Na cabeçada, para fora! Paulo Sérgio de novo, ele dessa vez não deu. Passou muito perto. Veja de novo. No cruzamento, na medida do Arnaldo, na perna esquerda. Olha o Paulo Sérgio. Cabeçada, passa. Atirando tinta. De novo Paulo Sérgio por ali, Davi Vasconcelos. E mais uma vez o erro defensivo da equipe do Porto. Não conseguiu fazer a leitura correta em marcação. A movimentação do Paulo Sérgio deixa os zagueiros confusos. E normalmente ele fica entre dois jogadores do Porto ocupando esse espaço vazio. E aí consegue a finalização de cabeça mais uma vez sozinho. E quase consegue o segundo gol da equipe do Náutico. Romildo. Fala, Noblar. E agora que o João Ciriaco tá caído, tá servindo quase como uma parada técnica aqui para as duas equipes, né? Para os treinadores conversarem com seus atletas. O Carlos Alberto do Porto tá bem próximo a mim, conversou muito com o Bruninho, camisa 10, e agora o papo é com o Adãozinho. Já o Alan Al tá chamando os mais experientes da equipe, né? Chamou o Marco Júnior, o Patrick Alan, também tá trocando algumas palavras ali, tentando orientar. O Alan Al tá muito mais tranquilo após o gol do Paulo Sérgio. Vamos aproveitar e rever o gol do Náutico. Aí dando a vitória pro Timbu, placar parcial de 1-0 pra festa da torcida alvirrubra. Olha só, o lançamento pra área, o desvio sutil, a bola foi morrer no fundo da rede, sem chances pro goleiro João Ciriaco. Paulo Sérgio é mais um dele. 1-0 pro Náutico, pra festa da torcida alvirrubra. Aloysio Lima tá em João Pessoa, na Paraíba, acompanhando junto com a gente. Eduarda Franciele tá dizendo: dale, dale, Timbu. Ainda é sendo Porto. Tentando atacar. Buscar o gol de empate. Hudson. Deixa essa bola para o Juninho. Volta mais atrás. Zé Werisson já faz o passe, chamando o Carioca, o capitão do time. 36 minutos do primeiro tempo. Sai da marcação pelo meio. Aí o Bruninho, camisa 10. Hudson. Troca passe do time do Porto. Chega o ataque. Vai para cima da marcação. Aí o Bruninho, vira o jogo, boa bola, faz o domínio. Esse é o Christian. De novo trabalhando essa bola com o Bruninho. Vai trocando passes, vai tentando chegar para o ataque. Consegue sair da marcação, legal ali o Adão. Deixa em cima. Volta com o Carioca. Tenta fazer o corte do time do Náutico. Falta. Então, Márcio Oliveira está junto com a gente assistindo de Buíque, Pernambuco, na torcida pelo Porto. Quem também está por aqui é o Kel Souza. Vamos, Timba! Ricardo Rosa, direto da praia de Tamandaré. Um abração para você, Ricardo. Participa junto com a gente. Se inscreva-se no canal, manda tua mensagem, deixa o teu palpite. Mais de 30 mil aparelhos conectados na tela da TV FPF Bet Nacional. Tem que se inscrever, hein? Inscreva-se no canal, vamos chegar até os 110 mil, vamos passar dos 110 mil. Quero ver a torcida do Náutico. Vem um cruzamento na área, consegue afastar. Tira dali de qualquer maneira. Sobra de bola, ainda o Porto no ataque, dentro da grande área. E agora a falta marcada. Tirou ali no susto Jefferson Romário, mas conseguiu fazer a defesa. Romildo, tivemos a segunda demissão de treinador neste campeonato pernambucano 2024, também em Caruaru. Tá? O Porto foi o primeiro time a mudar o comando, a saída do Luciano para a chegada do professor Carlos Alberto. Agora o central demite o técnico Mauro Fernandes do comando da Patati.
38 minutos. Aí a notícia para você. Portanto, Mauro Fernandes não é mais o treinador do Central. Central começou bem no campeonato, vem aí de uma sequência negativa. E tem cartão amarelo. Falta cometida, cartão, primeiro cartão para o time do Náutico. É para o Robson Reis. Aos 38 minutos do primeiro tempo, falta perigosa a favor do Porto. Quem sabe o gol de empate. Daí a confirmação, Robson Reis, cartão amarelo para ele. Pendurado na partida. Tem falta a favor do Gavião do Agreste. Todo mundo na entrada da grande área do Náutico. Já foi autorizado. Vem o lançamento direto para o gol. Robes, Jefferson Romário. Não conseguiu ali fazer a defesa. Na primeira não conseguiu encaixar. E tem escanteio. Olha aí, ó. O chute direto para o gol. Essa bola foi lá na segunda trave. Não conseguiu encaixar. Foi buscar, não conseguiu evitar a saída. O Jefferson Romário. É escanteio para o Porto. Na bola o Bruninho. Na perna direita. Vem cruzamento para a área. 39 minutos. Bola fechada. Agora sim ele encaixa, faz a defesa. Segura firme o goleiro Jefferson. Tá jogando rápido. Olha que lançamento. Não conseguiu sair do marcador. Falta nele. Vai ter cartão. Subindo mais um amarelo. Romildo, só para corrigir a informação, um abraço também para um amigo jornalista, Matheus Schuller. Foi a terceira demissão, tinha esquecido do Vinícius Bergantin, da equipe do Retrô, que já teve o técnico anunciado, Roberto Fernandes, que estreou com vitória. Já vai para o terceiro jogo à frente da equipe da Fênix. Então, terceiro técnico demitido do Campeonato Pernambucano 2024 é o Mauro Fernandes, da equipe do Central, que ainda não anunciou o novo treinador. Matheus Schuller, abração para você, Matheus. 40 minutos, reta final do primeiro tempo. Também mandando um abraço pro Erandi Pereira. Tá parabenizando toda a equipe da TV FPF Bet Nacional. Tá dizendo vamos que vamos, Timba, 4-0. Abração pra você também, Erandi. E olha aí o Náutico no ataque. Deu chute! Defesa do João Siriaco. Saiu da marcação. Bateu colocado. João Siriaco tava esperto. Consegue fazer a defesa. Romildo, é a segunda vez que o Luiz Paulo consegue fazer essa movimentação. Inicia a jogada pela parte de fora do campo, trabalhando até chegar ao terço final. Ele faz a infiltração em diagonal e tem a oportunidade de finalização. É um tipo de jogada a ser trabalhada que vem conduzindo para o Náutico finalizações. Não conseguiu aproveitar e reverter em gol, mas é um tipo de jogada que está sendo bem explorada pela equipe comandada pelo técnico Alan Al. E agora falta, posse de bola a favor do Náutico. Mandando um abraço também para os meus amigos. Anderson Vitorino está acompanhando o jogo. Torcedor do Sport. Abração para você, Anderson. Também para o Rafael Moreira, para o Alisson. Abração para todo mundo. É Pernambuco inteiro ligado, Romildo, na tela da TV FPF Bet Nacional. Só Pernambuco não. É o Brasil e o mundo inteiro ligado nesse jogo. Tem torcedor espalhado por todo canto. Fala, Noblar. A informação também que no cartão amarelo do Robson Reis é o segundo dele nesse campeonato pernambucano. Vem o Náutico de novo pro ataque. Boa bola na entrada da área. Faz o passe em linha de fundo. Antes ali apareceu o Christian pra fazer a proteção. É apenas tiro de meta. Quando eu disse que é o Brasil inteiro, tem gente acompanhando de todo canto. Edilene Maria está em escada. Um abração para você, Edilene. Também aqui, ó, torcedor de Araraquara, em São Paulo, na torcida pelo Náutico. Jairo José está dizendo vamos, Porto. Se você quer deixar sua mensagem também, para fazer que nem o Mikael, o Caio Vitor, está aqui comemorando os 100 mil inscritos da TV FPF, o Aguinaldo Duarte, Lucilene Maria. Tá dizendo melhor transmissão, valeu Lucilene. Se você também quer deixar sua mensagem, tem que se inscrever, hein? Tem muita gente que tá assistindo sem se inscrever. Inscreva-se no canal da TV FPF Bet Nacional. Você tá acompanhando da TV, da Smart TV, também tem como se inscrever aí na TV. Chega junto com a gente!
Tem muito jogo ainda na tela da TV FPF Bet Nacional. É reta final do Pernambucano. Já estamos na sétima rodada. É o Náutico na briga pela liderança. Continua em segundo lugar, mas consegue diminuir diferença do Sport. Olha que hora, Christian deixou na frente. Posição irregular. Mas que jogada do Christian, hein, Davi? O Porto, a gente vê a característica também prevalecendo a questão da individualidade. Aquilo que a gente está acostumado no futebol brasileiro a ser explorado, principalmente em meninos mais jovens, para não perder a essência do futebol brasileiro. É o drible, é a ida para cima. Claro que traz a atualização do futebol, a questão do fundamento tático, mas é importante a gente manter a essência do nosso futebol. É isso que o torcedor também gosta de ver. Jogadores que partam para cima, buscam quebrar as linhas de marcação com o drible. A jogada individual também é importante. Claro que na dosagem correta, no momento correto, mas o Porto tenta bastante isso para, a partir dessa jogada individual, quebrar as linhas de marcação e buscar a finalização para tentar o empate. 44 minutos. E vai ter cartão, hein? Para o camisa 7, Júlio César. Cartão amarelo para ele. Para o camisa 7 da equipe do Náutico. Já vai trabalhando bola o Timbu. Tá aí a confirmação, Júlio César. Jogou no Criciúma, no Avaí, no Guarani, na Chapecoense. Tem 29 anos. O Júlio César. Passe de calcanhar. Na categoria, na qualidade, vem o Náutico pro ataque, pelo meio, tem espaço para sair jogando, boa bola, vem o chute, espalma João Ciriaco. Na bela jogada do Náutico, João Ciriaco faz mais uma grande defesa salvando o Porto. E o Timbu segue pressionando. Volta atrás. 2 minutos, cruzamento para a área, faz o domínio, vai para cima do marcador, bateu, golaço, golaço, golaço! É gol do Náutico! Que golaço! Júlio César, que golaço, faz o segundo do Náutico, é como diz o Noblar, hein, Davi, abraça o Júlio César que ele merece. Merece mesmo o Romildo Lacerda, ele que havia feito o gol do impedimento, no lance do impedimento, fez boas jogadas daquilo que eu falava com a boa movimentação do Luiz Paulo, era um jogador que ajudava bastante na articulação do ataque e agora conseguiu ter a chance clara de finalização, finalizou muito bem de fora da área, um golaço feito, você disse, uma batida difícil, foi tão no canto, Romildo, que a bola engancha ali no canto da rede, fica por ali, Náutico 2-0, a torcida cobrava aqui nos comentários, vamos fazer o segundo, a equipe do Porto não é boba, o Náutico conseguiu fazer o segundo gol nessa reta final, Romildo e Davi. Vai pro segundo tempo mais tranquila, mas claro, precisando de atenção para evitar o erro, o Porto tá só esperando o erro para se colocar de novo no jogo, então a equipe do Náutico precisa ir ligada para a segunda etapa. Fim de jogo, não há tempo para mais nada nesse primeiro tempo. Aos 47 minutos de partida, 2 para o Náutico, 0 para o Porto. E que golaço agora do Júlio César. Chamou o Noblar. Eu ia passar a informação que na hora do golaço do Júlio César, tinha subido a plaquinha com 2 minutos de acréscimos, mas já deu para perceber, né? Final do primeiro tempo aqui nos Aflitos. Fim do primeiro tempo. Para a festa da torcida do Alvirrubro, o hexacampeão de Pernambuco, 24 vezes campeão pernambucano, vai vencendo 2-0. Vai voltar para o intervalo com o placar a seu favor. Tá aí os jogadores do Náutico, para a festa da sua torcida. Romildo. Diga, Noblar. Já tô aqui para entrevistar os jogadores do primeiro tempo, começar com o Bruninho, atleta do Porto. Bruninho,
time começou bem no jogo, mas levou 2 gols já na reta final. O que fazer na segunda etapa para conseguir pelo menos um empate? Vamos para o intervalo ali, ver o que o professor tem a dizer a nós, que a gente pode melhorar. Começamos bem o jogo, encaixado, mas aí dormimos em 2 lances ali e os caras conseguiram fazer os gols. Maravilha, aqui o Bruninho, já passando nesse intervalo de jogo, vou puxar aqui o Paulo Sérgio também, ele que fez o primeiro gol do Náutico na partida. Paulo, seu segundo gol esse ano já com a camisa alvirrubra, o primeiro no Clássico, hoje o segundo aqui contra o Porto. Tem alguma meta estabelecida para você de quantos gols você pode entregar no ano com a camisa do Náutico? Primeiramente, boa noite, muito feliz de voltar a marcar. Só eu sei quanto que eu me cobro para estar sempre marcando nas partidas. Belo passe do Patrick ali. A gente conseguiu ampliar também com um belo gol do Júlio. E acho que é manter essa intensidade para a gente poder ampliar mais o placar no segundo tempo, para conquistar uma grande vitória aqui que a gente estava devendo para o nosso torcedor e para nós mesmos. E feliz de marcar. Agora a meta, geralmente eu trabalho com ela pessoal, não gosto de estipular números, mas é óbvio que sempre o maior número possível. Na tua visão, Paulo, como a equipe respondeu após a derrota contra o Botafogo nesse primeiro tempo aqui contra o Porto? Muito bem, até porque fizemos essa cobrança interna entre nós, outra competição, já passou, hoje é o estadual, e a gente fez uma bela semana, belos dias de trabalho, de cobrança internamente, para que pudéssemos chegar aqui hoje e fazer uma bela exibição. Maravilha, obrigado Paulo Sérgio, daqui a pouco ele volta para a segunda etapa, eu volto com vocês no estúdio, Romildo e Davi. Valeu, Noblar! Entrevistando aí os jogadores na saída de campo. Já, portanto, vem aí o segundo tempo. Você acompanhando com imagens ao vivo, direto do estádio Eladio de Barros Carvalho. O Caldeirão dos Aflitos. Vitória parcial do Náutico por 2-0. Vai vencendo o Timbu. E chegou agora o momento de mandar abraço para todo mundo que está acompanhando a transmissão. Naquela tela da TV FPF Bet Nacional, você participa junto com a gente. Mais de 27 mil aparelhos conectados. Tem muitas pessoas que estão se inscrevendo, estão chegando junto. Vai se inscrevendo aí. Deixa também o seu like, hein? Mais de 26 mil aparelhos conectados. Aperta no gostei. Tá gostando da transmissão? Também deixa o seu gostei. Vamos chegar a 5 mil likes? Até voltar para o intervalo, eu quero ver a força do torcedor do Timbu. Pela primeira vez aqui na tela da TV FPF Bet Nacional, tem que mostrar a força da torcida. O torcedor do Gavião do Agreste também chega junto, aperta no gostei. Vamos chegar até 5 mil likes nessa volta do segundo tempo. Enquanto isso, mandando um abraço para todo mundo. É nesse momento agora que você quer mandar aquele alô, dizer de onde está assistindo. Olha aqui, o Sérgio Bacana está assistindo de Goiânia. Está dizendo que vai ser 3-1. Está dizendo, dale Náutico. Ismael José, Avante Timba, está acompanhando em Santa Cruz do Capibaribe. Olha o João Pedro Guimarães. O João Pedro Guimarães está dizendo assim, hein? Eu vou confiar, viu, João Pedro? Eu vou confiar em você. Está dizendo que está assistindo em Sydney, na Austrália. Quase 10 da manhã. Um abração. Vou confiar em você, viu, João Pedro? Do outro lado do mundo acompanhando a gente. Aguinaldo Duarte também está junto conosco na transmissão. Binho Honorato também está junto. Está dizendo, manda um alô para Confaria, Timbeirão, em Ribeirão, em Pernambuco. Severino, Taquaritinga do Norte. Está na torcida pelo Timba. Quem também está por aqui junto com a gente? Pedindo aquele abraço, aquele alô. É a Maria Aparecida. Lima Cordeiro, Maria Aparecida Lima Cordeiro, um abração para você, valeu pela companhia. Jocilene Regina está dizendo, vamos dar like. Jocilene, aperta aí no gostei e pede para todo mundo também deixar o like. Robson Pereira, parabéns pela transmissão. Direto de Belo Jardim, abração Robson. Fábio Roberto está em Casa Amarela, lugar bom, hein? Washington Luiz, a transmissão está top, só dá Náutico, valeu Washington. Quem também está por aqui é o Daniel Queiroz, em Caruaru, a capital do forró. Está na torcida pelo Náutico, 3-0, está dizendo que vai ser o placar do jogo. Lenivaldo Gomes, em Goiânia, Pernambuco.
Helder Leonardo, em Portugal. Olha aí, ó, audiência internacional da tela da TV FF Bet Nacional. Um abração também para todos os alvirrubros do bar do Ricardinho. Um abração, pessoal. Rodrigo Andrade, em Goiás. Valeu. Alberto Bezerra, saudação alvirrubra, direto de Portugal. Igor Santos, em Abreu e Lima, está dizendo que só vai dar Náutico. Nanau e Lilian, em Tamandaré, para cima Timbu, está dizendo. Quem também está por aqui é o Adeilson Pereira, em Rio Doce, Olinda, está dizendo dá-lhe Náutico. A Hanna Valentina está dizendo que vai ser 4-0 para o Náutico. Ela está dizendo aqui, 4-0 para o Náutico, viu? Beleza, anotei. No fim do jogo eu venho dizer o placar final da partida. Vou cobrar aí do palpite da Hanna Valentina. Quem também está junto com a gente é o Rogério de Bonito, na torcida pelo Timbu. Quero ver também o torcedor do Porto. Chega junto também o torcedor do Gavião do Agreste. Raimundo Júnior, muito boa a transmissão, estão de parabéns. Valeu, Raimundo. Um abração para a Micaele, na cidade de La Plata, na Argentina. Um abração para o meu amigo Luciano Menezes. Muito bem. Vamos ver os melhores momentos desse primeiro tempo. Já já tem mais abraço. Participa aqui junto com a gente. Tem que estar inscrito para você mandar o seu comentário. Inscreva-se no canal e tá aí na tela os melhores momentos dessa vitória por 2-0 do Náutico. E quem comenta tudo, quem traz a análise detalhada é Davi Vasconcelos. Rômulo, do primeiro tempo, com melhores oportunidades para o Náutico. Duas mais claras e foi as duas que o Náutico converteu em gol. Por isso, o 2-0 no placar. Aí tá o primeiro lance crucial da partida. O impedimento do camisa número 7, Júlio César, que depois veio a marcar o segundo gol. O Náutico conduziu muito bem a partida, mas teve momentos em que o Porto conseguiu jogar no erro da equipe do Náutico. Em alguns momentos, a falha, a desatenção proporcionava a falha na equipe do Náutico, no sistema defensivo. E o Porto se aproveitava disso. Outros momentos, a equipe do Ninho do Gavião, o que fazia? Buscava a jogada individual. Conseguia prevalecer no primeiro momento, às vezes no segundo momento, mas não conseguia dar continuidade para a finalização. O Náutico conseguia, com uma boa cobertura feita pela marcação, inibir esse tipo de jogada. Então, quebrava o primeiro jogador, saía do primeiro jogador, mas não tinha a continuidade em cima do segundo marcador. E a partir disso, vinha a dificuldade. Para o Porto, resta tentar também buscar, além da jogada individual, a questão do cruzamento. Se defensivamente a defesa não conseguiu se entender para inibir os cruzamentos do Náutico, mais uma vez o Paulo Sérgio ganhando de cabeça, após ter feito o gol de cabeça, a boa movimentação, confundindo os zagueiros do Porto, que também acabam errando o tempo de bola, tenta aproveitar ofensivamente isso. Se defensivamente não está conseguindo, tenta converter ofensivamente a questão da bola aérea. E também, a partir do drible, a partir da quebra de marcação, uma aproximação em velocidade para ocupar os espaços vazios. A passagem para tentar receber essa bola livre e em condições de finalização. Além, claro, da finalização de fora da área. Já a equipe do Náutico conseguiu ir se entendendo ao decorrer do jogo. Principalmente com as passagens do Luiz Paulo. Conseguiu duas finalizações perigosas que quase é convertida em gol. Vale a gente ressaltar a partida especialmente de dois jogadores. O Júlio César, camisa número 7, e também a questão do camisa 9, Paulo Sérgio. O Júlio César, camisa número 7, é um jogador que joga pelo lado do campo, mas participa muito do processo de construção da equipe do Náutico. É um jogador crucial para isso. E o Paulo Sérgio é a referência do ataque. É o jogador que individualmente mais agrada a torcida do Náutico até aqui na temporada. Então, ele se entendendo, o Náutico tende a ganhar muito com isso. E foi isso que aconteceu nessa primeira etapa. Se entenderam bem e o Náutico ganhou muito com isso, com projeção de uma boa quantidade de finalização. Vale também destacar a boa partida do Patrick Alan, que deu o passe para o primeiro gol do Paulo Sérgio. Muito bem. Davi Vasconcelos trouxe toda a análise desse primeiro tempo. Vitória parcial do Náutico pelo placar de 2-0. Nesse momento o Náutico continua na vice-liderança. Vai diminuindo por um ponto apenas a distância com o Sport, que é líder ainda do campeonato.
Segue a invencibilidade do Náutico, hein? Vai chegando agora a 10 gols marcados, apenas 3 gols sofridos. A melhor campanha, a melhor defesa do campeonato, 77% de aproveitamento é o Timbu. Já aproveitando para passar o próximo jogo do Náutico. O Náutico entra em campo no sábado contra o Maranhão pela Copa do Nordeste. E pelo Pernambucano, é só no dia 18, depois do Carnaval, contra o Retrô, na Arena de Pernambuco, às 5 da tarde. Aí a torcida alvirrubra em todo o Brasil e no mundo ligado junto com a gente, acompanhando essa super transmissão da TV FPF Bet Nacional. Um abração para todo mundo. Já já tem o segundo tempo, já já tem os 45 minutos finais. Vai vencendo o Náutico. O Náutico, Romildo, na primeira rodada venceu o Flamengo pelo placar de 2-0. Aí o segundo jogo, vitória em cima do Afogados. Na terceira rodada empatou com o Maguari, sem gols, 0-0. Na quarta rodada empatou também contra o Central, um jogão, lá em Caruaru, 2-2. Na quinta rodada ganhou do Santa Cruz, no Clássico das Emoções. E na última rodada ganhou do Petrolina por 1-0. Fala, Noblar! Se você me permite, até uma curiosidade sobre as duas equipes. O Náutico chegou a 10 gols hoje no Campeonato Pernambucano com esses dois do primeiro tempo. E para quem gosta de estatística, foram 5 no primeiro tempo e 5 no segundo desses 10 do Náutico no campeonato. Já o Porto, torcedor do Gavião também que está acompanhando o jogo, tem uma estatística curiosa. O Porto marcou 8 gols no campeonato, sendo 7 na segunda etapa do jogo. Então é uma equipe que geralmente marca no segundo tempo. Então a expectativa é de mais gols aqui nos aflitos, até porque o jogo já tá bom e pode melhorar ainda mais. Com certeza. Valeu, Noblar. Aproveitar também para passar os resultados do Porto. Na primeira rodada o Porto perdeu uma goleada 4-0 contra o Retrô. Na segunda rodada também foi derrotado no Clássico contra o Central por 3-2. Na terceira rodada perdeu para Afogados 3-2. Na quarta rodada ganhou, deu um alívio, conseguiu seus primeiros 3 pontos contra o Flamengo de Arco Verde por 2-1. E aí na quinta rodada perdeu para o Maguari 3-1 e no último jogo perdeu para o Santa Cruz pelo placar de 3-1. O Porto na sua campanha está em 6 jogos, 1 vitória, 5 derrotas, 8 gols marcados, 17 gols sofridos, a pior defesa do campeonato. Agora subindo para menos 11 de saldo de gols. Tem 16% de aproveitamento. E o próximo jogo do Porto é no sábado, dia 17 de fevereiro, 4:30 PM, contra o Sport na Arena de Pernambuco. E o Porto sofrendo com o desfalque do Ilcinho, que não participa do jogo de hoje, não foi nem relacionado. Ele que tem 2 gols no campeonato, está sentindo desconforto, dores na coxa. Por isso não foi relacionado para a partida de hoje. E o Náutico já está de volta. Fala, Davi. Romildo, algumas estatísticas do primeiro tempo. 3 escanteios para a equipe do Náutico, 1 para a equipe do Porto. O Náutico manteve a bola no campo de ataque em 72% da partida contra 28% da equipe do Porto no campo de ataque. O tempo médio no ataque foi praticamente idêntico. 13 segundos para a equipe do Náutico, 13 segundos para a equipe do Porto. O time do Timbu já está de volta. Já o Noblar fala se já vê alguma mudança, alguma alteração na equipe do Náutico para a volta desse segundo tempo. É o Timbu. 109 vezes disputou o Pernambucano. É o segundo clube que mais disputou o Campeonato Pernambucano da Série A1. Sua primeira participação foi em 1916. 24 vezes campeão. Já já a bola rola para o segundo tempo. Enquanto isso, mandar um abraço para todo mundo ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Tem que se inscrever, pessoal. Vamos chegar à marca dos 105 mil inscritos. Só na metade desse segundo tempo, hein?
Vamos subir aí a marca de inscritos, você acompanhando junto com a gente, para a gente poder mandar um abraço, você poder participar da nossa transmissão. Vamos chegar junto. Inscreva-se no canal e também deixa o seu like, hein? Já chegamos a 4 mil. Eu pedi 5 mil no desafio do like, já estamos com 4.100. Fala, Noblar! Vamos apoiar nosso time até o final! E sem alteração nas duas equipes para a segunda etapa. A pita começa o segundo tempo, vamos para os 45 minutos decisivos. Dois para o Náutico, Paulo Sérgio e Júlio César fez um golaço, zero para o Porto. Agora tem 45 minutos para o Porto buscar o empate. E o Náutico para segurar a vitória, para a festa da torcida alvirrubra. Vamos para os 45 minutos finais. Primeira movimentação, o Náutico já tenta descer para o ataque. Interceptação no meio. Lado esquerdo, quem vem carregando é o João Gabriel. Bota na frente para o Bruninho. Conseguiu fazer o corte sem falta. Vem descendo o Náutico agora para o contra-ataque. Pelo grande círculo. Faz a tabelinha. O Bruninho também tem 2 gols no campeonato. Artilharia do Porto na competição. O Bruninho, que é formado nas categorias de base do Porto. Tem 18 anos e é o seu segundo pernambucano na carreira. Em 10 para o ataque é o Timbu. Inscreva-se no canal, deixe o seu like. Vamos chegar a 5 mil likes. Antes dos 10 minutos, está lançado o desafio. Para poder a gente mandar abraço para todo mundo. Primeiro tem que bater a meta dos 5 mil likes. Vem o Náutico para o ataque, linha de fundo. Tenta sair da marcação, apareceu por ali. O Carioca faz a proteção, a bola saiu pela linha de fundo e apenas tiro de meta. Aí vai sair jogando o Porto. O Porto que na temporada passada, no Pernambucano 2023, terminou na 8ª colocação. Segurou empate com o trio de ferro. Esse ano, o time mais jovem, a média de idade é de 19 anos. Dos jogadores do Porto, não vem fazendo uma boa campanha, está na vice-lanterna, brigando para não ser rebaixado. Já o Náutico, na temporada passada, chegou até as quartas de final, acabou sendo eliminado para o Salgueiro nos pênaltis. Aquela disputa de pênaltis quase que não acabava. 14-13 para o Salgueiro. 2 minutos, tem muito jogo ainda pela frente. Aí o goleirão Jefferson Romário fazendo a sua estreia, 29 anos. O goleiro do Náutico no jogo de hoje. Trabalha a bola o Porto, João Ciriaco dá um chutão pra frente. Recupera o Náutico. Boa bola. Chega na entrada da área, faz o lançamento em profundidade. Foi com muita força, essa bola foi direto para fora e apenas tiro de meta. Informação. Pode falar, Noblar. A gente no primeiro tempo, um pouco antes do cartão para o Júlio César, camisa 7 do Náutico, teve o primeiro cartão do Juninho no campeonato, camisa 5 do Porto. O Porto não teve nenhum jogador expulso na competição até o momento. O Náutico já teve um expulso, que foi o Leandro Bastia, no jogo contra o Central. Ele já cumpriu suspensão, então poderia entrar em campo hoje o Leandro Bastia para a equipe do Náutico. 4 minutos de jogo. Bruno Noblar trazendo todos os detalhes, todas as informações direto do Caldeirão dos Aflitos. Estou na companhia do Davi Vasconcelos, trazendo toda a análise do jogo. Eu sou Romildo Lacerda, aquele abração para você. Marcos Luna está dizendo que já deixou o like. Valeu, Marcos. Mais de 27 mil aparelhos conectados junto com a gente. Um abração para todo mundo ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Desce o Porto.
Bruninho faz o passe. Boa bola, vem chegando na entrada da área. Pode fazer o cruzamento, tentou sair da marcação. Foi desarmado. Contra-ataque do Náutico agora em velocidade. Vai trocando passes. Preferiu segurar agora a velocidade. Aí fica tranquilo no sistema defensivo Timbu. Quase 5 minutos jogados desse segundo tempo. Aí o da marcação vem carregando. Evandro deixou essa boa bola. Patrick Alain faz o passe na frente. Então o Ciriaco fica com ela. Tá jogando rápido, interceptação no meio do caminho. Tenta ficar com ela o time do Náutico, sai na marcação. Arnaldo fez o passe pelo meio. Vem descendo o Tibu, tem espaço. Já deixa na direita, a entrada da área, fez a fita. Agora o cruzamento, toque, tira a marcação dali, afasta. Tira de qualquer maneira. Apenas 5 minutos jogados. Acabou sentindo agora nessa chegada ali o Evandro. Veja de novo. Saiu da marcação, cruzamento na área, buscando o Evandro. A bola tocou no capitão Carioca. Acabou sentindo ali o camisa 10 do Náutico. Matheus Rodrigues, excelente transmissão. Está acompanhando a gente lá de Gravatá. Um abração para você, Matheus. Quem também está por aqui é o Eugênio Brito. Show de bola, show de transmissão, valeu. Elaine Bezerra também está acompanhando em Paulista. Um abração. Rodrigo Medeiros. E a sua esposa Aline Veigas, Alvi Rubra. Abração para todo mundo. E vem o Náutico. Agora essa bola muito forte, não conseguiu chegar, não conseguiu fazer o domínio. Ganha o lateral Porto. A disputa de bola pelo lado direito de campo. Faz o domínio, vai para cima o Arnaldo. Deixou essa bola pro Patrick Alain. Volta mais atrás. Recomeça no sistema defensivo. Vai trocando passes o time do Timbu. Aí o domínio do Arnaldo. Volta mais atrás. Não tem pressa o Náutico para trabalhar. Para ir trocando passes para chegar no sistema ofensivo. Enquanto isso, o Porto vai virando de um lado para o outro. Tentando fechar a marcação para fazer o corte. Aí o lançamento à frente. Conseguiu fazer o passe. Boa bola na linha de fundo. Entrou na área. O cruzamento passa por todo mundo. E tem lateral para o Náutico. Segue a posse de bola para o Timbu. Na verdade não. Na verdade é o lateral para o Porto. Não tocou em ninguém do Gavião do Agreste. Então a posse de bola é para o Porto. Adão. Vai dar o chutão para frente. A disputa de bola. Conseguiu fazer o desvio. E agora falta em cima do Juninho, camisa 5. Romildo. Fala, Noblar. E o detalhe foi que depois do lance que você citou, que o Evandro ficou sentindo, jogadores do Náutico vieram aqui para o aquecimento, né? Inclusive o Leandro Bassi, a Raiva Negas, Talicinho, todos esses jogadores de ataque. Atletas do Porto no aquecimento desde o começo do segundo tempo. Portanto, pode pintar aí alteração nas duas equipes. Principalmente o Náutico, né, Davi? O Alan Hall tá vendo aí o desempenho do time durante todo o primeiro tempo, não mexeu na volta no intervalo, vai vencendo por 2-0 e tem aí a oportunidade de rodar mais esse elenco na partida de hoje. E claro, e trazer de volta jogadores experientes como Leandro Bássia e o Raiva Negas, né, que chegaram com status para serem titular, mas ainda não agradaram a torcida alvirrubra, mas tem condições, são jogadores individualmente com qualidade. Precisa entender o sistema do Alan Al, o que o treinador pede e, claro, se entrosar com os jogadores para aí conseguir desempenhar de uma forma mais positiva na equipe do Náutico. Muito bem! E desce o Timbu! Patrick Alain
faz o domínio, volta mais atrás, troca passes, o Náutico não tem pressa, recolhe tudo para o sistema defensivo. Robson Reis deixa em cima, de novo ali o Patrick Alan, sempre participando das jogadas, bola sobrou nos pés dele, já fez o passe, vem na entrada da área, vai carregando, conseguiu fazer o desvio, tira dali, afasta o perigo. Agora falta cometida, posse de bola para o Porto. Chegamos na marca de 10 minutos do segundo tempo. Você curtindo junto com a gente, mais de 29 mil aparelhos conectados. Aperta no gostei, deixa o like e chega junto. Inscreva-se no canal. Você que está acompanhando, que ainda não é inscrito, inscreva-se, ativa as notificações para não perder nenhuma transmissão da TV FF Bet Nacional. Tem muito ainda nesse pernambucano. Reta final vem aí, jogos movimentados. A briga na tabela da Série A1 para ver quem avança para a próxima fase. A luta contra o rebaixamento. Você acompanha tudo aqui na TV FF Bet Nacional. Arbitragem pediu para esperar. Hugo Soares Dias Figueiredo é quem apita o jogo. Chegamos na marca de 11 minutos desse primeiro tempo. Agora sim, aí o Carioca deixa em cima, faz o passe com o Zé Werisson. Olha para frente e faz o lançamento em profundidade, buscando o ataque. Buscava para ali o Oziel. Houve corte no meio do caminho, mas a bola vai ficando para o Adão. Camisa 11, sai da marcação. Já faz o passe. Voltando aqui para o Juninho. Carioca deixa na direita, vira o jogo, Zé Werisson. De novo faz o lançamento em profundidade, não tinha ninguém. Essa bola vai ficando de graça para o goleiro do Náutico, Jefferson Romário. Fazer a defesa tranquila. Vai trocando passes o Timbu, vai tentando descer para o campo de ataque. Vai vencendo o jogo. Está na vice-liderança, enquanto isso o Porto vai sofrendo da zona de rebaixamento. Passe à frente. Vem carregando. Júlio César pediu na frente. Recebeu, marcação em cima dele. Na entrada da área. Volta mais atrás. Deixa no meio, boa bola. Aí o Patrick Alan. Saiu da marcação na perna esquerda. Faz o lançamento para a área. João Siriaco saiu, dá o tapa. Está parado o jogo. Falta de ataque, o jogo está parado e ficou sentindo o Paulo Sérgio e o João Siriaco. O jogo está parado aos 12 minutos desse segundo tempo. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Apenas 100 likes está faltando para a gente chegar à meta dos 5 mil. Aperta no gostei. Inscreva-se no canal. Faça como o José Odaci é inscrito. Está dizendo aqui, transmissão nota 1000. Está acompanhando a gente de Caruaru. Manuel Daniel, a melhor transmissão. Manda um abraço para o meu filho negro. Um abração. Vem mudança. Quem vem por aí, Noblar? Vem mudança tripla na equipe do Náutico. Vai trocar todo o ataque. Leandro Bárcia, Raivan Negas e Talicinho são os três que vão entrar aqui agora. Bárcia e Vanegas já estão indo à beira do campo e agora está passando o Talicinho. Bárcia 21, Vanegas 77 e Talicinho com a 35 vem aí na equipe do Náutico. Vamos ver se com as mudanças realmente vai haver a saída do Paulo Sérgio, né? O Vanegas pode fazer essa função mais centralizada, trazendo mais movimentação. Noblar, confirma as alterações pra gente. Vamos lá, a primeira alteração é mesmo o Paulo Sérgio, ele que fez o primeiro gol, tá deixando o campo pra vaga do Leandro Bárcia com a 21. Depois está saindo o Júlio César, autor do segundo gol, e entrando o Talicinho com a 35. E a última está saindo o Evandro, camisa
de número 10 e entrando 77, Raiva Negas. Muito bem. Saiu Evandro, saiu Júlio César, o Paulo Sérgio. Autor do gol, Paulo Sérgio, 34 anos, já jogou no Náutico em 2011. Tem passagem pelo Flamengo, pelo ABC. E também quem saiu vem foi o Júlio César. Vem mudança no Porto também. Diga lá. No Porto saiu Christian, camisa 2, e entrou o 20, Robinho. O Hudson também não está em campo, camisa 8, e na vaga dele o Caio, camisa 14. Portanto, três alterações no Náutico e duas mudanças no Porto. Você está confirmando aí? Entrou o Talicinho, Leandro Bárcia e o Raiva Negas na equipe do Timbu. E no Porto entrou o Caio e o Robinho na equipe do Gavião do Agreste. Já o Davi comenta essas mudanças. 15 minutos do segundo tempo. Aí o Arnaldo, camisa 9. Faz o passe com o Patrick Alain. Voltou para ele de novo Arnaldo. Aí tem que voltar atrás. Marcação apertou. Tem que recomeçar no grande círculo. Aí o capitão do time, Rafael Vaz. Boa bola. Saiu do marcador. Vem carregando pelo meio. Tá pedindo aqui embaixo. Livre, livre de marcação. Bola para ele. Pediu, recebeu Arnaldo. Já passou na frente. Raiva Negas. Volta atrás. E aí, Davi, essas mudanças na equipe do Timbu e também as alterações no Porto. Na equipe do Náutico, trata-se mais de uma renovação de fôlego, né, Romildo? Trazer um novo fôlego, trazer novas ideias e tentar retomar a confiança dos jogadores, feito eu falei anteriormente, como o Bastia e o Raiva Negas. Então, o esquema tático não muda, o funcionamento individual muda um pouco a característica, mas não tanto bruscamente. Então, trata-se mais de uma renovação de fôlego e a busca de trazer a confiança desses jogadores, já a equipe do Porto tenta implementar mais velocidade, conter mais a posse de bola no campo de ataque e, a partir disso, buscar criar novas chances de gol. Dezessete minutos do segundo tempo. Dois a zero para o Náutico. Cobrança de lateral já efetuada. A bola recomeça aqui atrás no sistema defensivo da equipe do Timbu. Marcação vai apertar. Já fez o passe à frente. Esse aí é o Talicinho, camisa 77. 18 anos. Jogou no sub-20 do Náutico. Em 12 jogos, 4 gols marcados. Aí agora no profissional do Timbu. Tenta virar o jogo, houve corte no meio do caminho, fica com a posse de bola o time do Porto, não consegue contra-atacar. Foi desarmado na bola, sem falta. Vem de novo o Náutico, buscando o ataque. Arnaldo. Tabelinha feita, de novo o Arnaldo vem carregando pelo meio, sai do marcador, passa de todo mundo, fez a fita. Olha aí o Arnaldo. Foi desarmado, vai buscar essa bola, recupera o Arnaldo. Passe à frente, na entrada da área. Olha o Timbu, chega no ataque, de pé em pé, trocando passes. Deixando a marcação do Porto desorientada. Robson Reis. Vira o jogo. Vai para cima do marcador. Faz à frente o passe. De primeira, essa bola vai pela linha de fundo na tentativa do Patrick Alain. Você curtindo junto com a gente, Danilo Pontes, excelente transmissão, tá acompanhando direto dos Estados Unidos. Você viu lá o pessoal, ó, no camarote, sem sair de casa, acompanhando ali a vista do Caldeirão dos Aflitos. E também, é claro, tá acompanhando a TV FF Bet Nacional, viu, para ver os detalhes no nosso show de transmissão. Quase 20 minutos.
Aí trocando passes após o time do Náutico, vai ficando com a posse de bola. Não tem pressa, né, Davi? O time do Náutico vai administrando o tempo, vai vencendo por 2-0. Enquanto isso, o Porto fica ali esperando a oportunidade de atacar. Exato, já que o Porto não sobe a marcação, não sobe as linhas para forçar o erro da equipe do Náutico, ou faz uma pressão pós-perda da posse de bola para tentar retomar essa posse de bola ainda no campo de ataque da equipe do Gavião, o Náutico vai com calma, vai trabalhando a posse de bola, buscando aos poucos acionar seu trio de ataque novo que entrou no decorrer dessa segunda etapa, para aí, quem sabe, ampliar o placar. Olha aí a posse de bola, 57% para o Náutico e 43% para a equipe do Porto. Tenta chegar ao ataque agora. Com o Adão, puxou no meio, na perna direita, pode bater pro gol. Aí do Porto, foi desarmado. 20 minutos cravados no segundo tempo. Vai vencendo mais um ao Náutico. Segue invicto no campeonato, a melhor defesa da competição junto com o Retrô, apenas 3 gols sofridos. Vai chegando agora ao 10º gol marcado. Vai vencendo mais um o time do Porto. É agora a 24ª vitória do Náutico em cima do Gavião do Agreste. Olha esse passe. Sai da marcação. Não conseguiu fazer o domínio. O Robson Reis. Tenta agora descer para o contra-ataque pelo meio. Robinho. Boa bola na frente para o Adão. Esticou demais. Dá o chutão dali. Tira de qualquer maneira. A disputa pela bola no pé de ganha. Sobrou no grande círculo. E sai jogando o Timbu. 24 vezes campeão pernambucano. Agora o passe à frente muito forte. Vem mudança. Diga lá. Daqui a pouco vai mexer mais uma vez o Náutico. Mudança dupla no time alvirrubro. Vai ter a estreia do Wendell Lessa, camisa 26. Ele que é volante. E vem pro jogo também o 43, o Guilherme Matos, zagueiro. Já, portanto, mais alteração no Náutico. Aos 21 minutos e 40, quase metade do segundo tempo. Falta posse de bola para o Timbu. E vai ser agora as alterações. Confirma aí pra gente, Noblar. Tô esperando aqui a plaquinha subir, Romildo Lacerda e Davi Vasconcelos. Mas eu vou passar para vocês com calma. Tá saindo o Robson Reis, camisa 37, e entrando o Guilherme Matos com a 43. O Wendell Lessa tá vindo pro jogo na vaga do Marco Júnior, camisa 33. Entre o 26, o Wendell Lessa. Portanto, o Wendell Lessa e o Guilherme Matos na equipe do Náutico. O jogo tá parado aos 22 minutos desse segundo tempo. O Wendell Lessa, que pertence à equipe da Cabo Fiense, estava emprestado à equipe do Botafogo. Nas categorias de base, passou pela categoria de base sub-20 do Botafogo do Rio de Janeiro e agora terá a oportunidade no elenco profissional da equipe do Náutico, o jogador Wendell Lessa. E Romildo, se me permite detalhar para vocês, o Náutico fez 21 contratações para o ano de 2024. Dessas 21, agora com o Jefferson Romário em campo, goleiro, e também com o Wendell Lessa, só falta o Matheus Santos entrar em campo pela primeira vez com a camisa do Náutico. O zagueiro, camisa 96, está relacionado para o jogo no banco de reservas, mas como o Náutico fez as 5 mudanças, ele não vai entrar mais uma vez. Então só falta um jogador para o Náutico estrear nesse campeonato pernambucano. E o torcedor aqui no chat do YouTube está perguntando pelo Lohan. O Lohan, o volante da equipe do Timbu, está com lesão muscular na coxa esquerda. Desfalca o Náutico por 2 semanas, hein, torcedor? O Lohan está fora por 2 semanas, portanto, os próximos jogos do Timbu, ele não joga. Não joga hoje, nem foi relacionado contra o Porto. E também não enfrenta o Maranhão pela Copa do Nordeste. O Lohan com lesão muscular na coxa esquerda. O volante do Timbu. Essa tentativa de finalização ficou de graça para o João Ciriaco fazer a defesa.
Noblar, confirma de novo pra gente no lugar de quem o Guilherme Matos entrou? Na vaga do Robson Reis. Valeu, Noblar. 24 minutos. É a super transmissão da TV FPF Bet Nacional. Tenta descer o Porto. Foi desarmado, dá o chutão dali, tira o perigo, afasta de qualquer maneira, não quer saber de nada. Vai saindo pela linha de lado. Tem arremesso lateral Porto. Tem pressa para a cobrança. O Oziel, camisa de número 6. Daí a confirmação. Robson Reis saiu para a entrada do Guilherme Matos. Na equipe do Timbu. E tem falta agora para o Porto. Se prepara ali para a cobrança o camisa 10, o Bruninho. Minutos e meio. Segundo tempo de partida. Querendo diminuir o resultado, a equipe do Porto. Na perna direita, Bruninho para a cobrança. Todo mundo na entrada da grande área do Náutico. Já foi autorizado. Aí o Bruninho faz o lançamento para a área. Foi buscar, faz a defesa. Jefferson Romário. Dá um chutão para frente. Tentou ali fazer a ligação para o ataque. Estava esperto a defensiva do Porto. Tira de qualquer maneira. Consegue fazer o bom lançamento. De novo pressionando o Porto. Vem carregando pelo meio. Faz o passe. Tentou devolver o Robinho. Mas teve falta. Olha só. 380 total de passes da equipe do Náutico. 222 apenas do Porto. Tem mais uma falta a favor do Gavião do Agreste. Campeão pernambucano da Série A2 em 2003, duas vezes vice-campeão da elite do futebol pernambucano em 97 e em 98. Na luta contra o rebaixamento e também na tela os passes errados cometidos pelas equipes. Faz o lançamento, já foi autorizado, toque de cabeça, vai direto pela linha de fundo. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Tá na tela o QR Code para você fazer parte do grupo do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol e receber todas as notícias, todas as novidades do futebol pernambucano no seu WhatsApp. Faça parte e fique por dentro de tudo o que acontece no futebol pernambucano. Aponta aí a câmera do seu celular para o QR Code. E faz parte do grupo do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol. Romildo, você colocou a meta de like, vou colocar a meta de inscritos então. A gente chegou à marca de 102 mil inscritos. Lembrar novamente ao torcedor que chegou e não pegou as informações do começo. Está rolando sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024. Vai lá no Instagram da gente, o post está fixado, segue as regras. Faz tudo direitinho. Quarta-feira de cinzas a gente tá fazendo sorteio, mas na sexta-feira os comentários serão bloqueados. Vem o Náutico no ataque, Patrick Alan, batida pro gol pra fora! Vai pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. E só pra colocar a meta, falta aí a gente tem mais pela frente, além do tempo regulamentar e os acréscimos e nosso pós-jogo, temos mais 20, 25 minutos de transmissão. Então, nesse tempo, vamos tentar chegar aos 104 mil inscritos. Patrick Alan de longe vai pela linha de fundo. De novo ele. Então, torcedor, se inscreve, ativa as notificações, compartilha, porque tem muito mais pernambucano o ano todo de competição pela frente para você acompanhar. Tanto competições profissionais como a Série A2 e a Série A3, mas também todos os campeonatos de base organizados pela Federação Pernambucana de Futebol. Aproveitando para completar, Romildo, segunda finalização seguida do Patrick Alan, eu falava da importância dele no primeiro tempo para o passe e o gol do Paulo Sérgio.
Além disso, ele não tinha passe. Olha aí, Romildo. Deixa eu ver se ataca de novo do Náutico. Agora o passe errado. Pode completar, Davi. Jussiriaca acabou errando ali no tiro de meta, só completando. E aí o camisa número 7, Júlio César, acabava fazendo a função de meia, ajudando muito mais na criação do que na finalização das jogadas, saindo da ponta para articular o jogo pela parte central do campo. Com a mudança do tiro de ataque, a saída do Evandro, do Júlio César e do Paulo Sérgio, o camisa número 20, o Patrick Allan, volta a aparecer mais na frente, se aproxima mais do ataque e consegue também buscar a finalização de fora da área. E aí duas finalizações perigosas que quase resultaram no terceiro gol da equipe do Náutico. ...29 minutos, tem falta a favor do Porto. Pressionando, querendo diminuir o resultado. Tá na bola o camisa 11, o Adão. Dois homens na barreira, nem cruzamento para a área. 30 minutos, meia hora do segundo tempo. Adão, camisa 11. Vem a batida, direto pro gol. Espalma o goleiro Jefferson. Manda pra linha de fundo, é escanteio. Bateu direto pro gol, Adão. Jefferson Romário tava esperto. Manda pra escanteio. Veja de novo. Olha só o chute que veio direto pro gol. Jefferson Romário faz uma grande defesa. Tem escanteio pro Porto. Porto que não vence o Náutico desde 2011. A última vitória foi por 2-1 pelo Pernambucano em 2011. Náutico vai vencendo pela 24ª vez. Cruzamento na área. Tira ali o goleiro Jefferson. Tenta descer para o contra-ataque. Recupera de novo o Adão. A disputa pela bola. Olha o Porto pressionando. Fez a fita. Saiu da marcação. Vem o cruzamento na segunda trave. Faz o desvio. Tira dali como pode. É outro escanteio. É a 14ª vitória do Náutico em cima do Porto nos aflitos. Vai ser autorizado na cobrança de escanteio na perna direita. Vem lançamento para dentro da grande área. Essa bola vem na segunda trave. Passa por todo mundo. Vai deixando sair. Apenas tiro de meta. Romildo. Fala, Noblar. Davi citou há pouco do Patrick Allan, ele que finalizou duas vezes agora há pouco pelo Náutico. O Patrick Allan fez um dos gols mais bonitos dessa edição do Campeonato Pernambucano no jogo contra o Afogados. Na segunda rodada no Vianão, ele acertou um chutaço, o gol da vitória, lá no Sertão, Alvirrubra, pelo placar de 1-0. Vem descendo de novo o Timbu, bola na frente, na entrada da área, por baixo, faz o corte. Zé Erisson consegue afastar, mas desce de novo o Náutico na linha de fundo. Prepara para o cruzamento, afasta a marcação, tira dali. Tenta descer para o contra-ataque, 32 minutos do segundo tempo. Roubada de bola, sem falta, desce de novo o Timbu. Faz o domínio, o passe no fundo com muita força. Essa bola vai direto pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. Romildo, a gente vê que a equipe do Porto está chegando também no esgotamento físico nessa reta final do segundo tempo. Já tem jogador pedindo alteração, já o Noblar confirma pra gente quem vai entrar no lugar. Mas a gente vê o cansaço, porque no primeiro tempo as ações individuais estavam surtindo efeitos, estava faltando só a decisão final, ou o passe final, ou a finalização, entender o que faria após os dívidas, após a quebra da marcação, do sistema de marcação do Náutico. Nesse segundo tempo, os jogadores do Porto estão sendo obrigados a recuar bastante para vir buscar a bola. E aí, para conduzir por 20, 30 metros a bola, falta esse fôlego também. E claro, bater na tecla de novo, a aproximação entre os setores para a efetuação das trocas de passe, para aí conseguir prosseguir em campo. Noblar, confirma pra gente. E mudou o Porto, saiu de maca o camisa de número 5, Juninho, e entrou 17, Igor, volante por volante. Portanto, tá aí a alteração na equipe do Porto. O Gavião do Agreste que volta a campo no dia 17 de fevereiro, no sábado, na Arena de Pernambuco contra o Sport.
pela 8ª rodada do Campeonato Pernambucano da Série A1 de 2024. 34 minutos. Reta final de jogo. Você acompanhando junto com a gente. Já passamos dos mais de 5 mil likes. Inscreva-se também no canal da TV FPE e Bet Nacional e vê o Náutico pro ataque na linha de fundo. Fez a fita, sai da marcação, ajeita mais atrás na entrada da área. Tabelinha foi mal. Ficou nos pés da defensiva do Porto, que tenta descer para o contra-ataque. Consegue fazer o corte sem falta na bola. Vem o Timbu de novo pro ataque. Tentou sair da marcação, não conseguiu. Na sequência, tem falta a favor do Porto. Tem a posse de bola do Gavião do Agreste. Enquanto isso, você participando junto com a gente. Estão perguntando aqui sobre o goleiro Wagner. Wagner, o Noblat trouxe a informação. Está se recuperando. Ele que, se estivesse em campo, iria fazer o jogo de número 50 com a camisa do Timbu. Na sua segunda temporada pelo Náutico, Wagner, 34 anos, o paredão alvirrubro. Romildo. Fala, Noblat. A situação do Wagner, só pra gente repetir, né? Ele faz uma infiltração no joelho a cada 6 meses. E aí, com isso, ele não treinou essa semana e por isso o Jefferson Romário tá estreando nessa noite. E não deixando passar nada o goleirão Jefferson Romário. 35 minutos. Participando junto com a gente, tá por aqui o William Melo, acompanhando a nossa transmissão. Olha o Maisena, tá por aqui também, junto com a gente, na tela da TV FPF Bet Nacional. Tá pedindo um abraço pro filho dele, o André Felipe. Um abração pro André. Gabriela Monteiro tá junto com a gente. Um abração pra você, Gabriela. Inscreva-se no canal pra também participar junto com a gente no chat do YouTube e mandar sua mensagem, o seu palpite. Eu quero ver se o torcedor ainda crava no placar. Será que o Náutico ainda vai mexer nas redes, vai fazer mais um? Será que o Porto diminui? Tem jogo ainda, 36 minutos. Olha aí, a entrada da área, acabou perdendo a posse de bola. O Iveson, camisa de número 9. O Jefferson faz a defesa tranquila. Não tem pressa nenhuma para sair jogando. Muito obrigado pela sua companhia. Mais de 34 mil aparelhos conectados junto com a gente. Inscreva-se no canal. Tem um sorteio oficial da bola do Campeonato Pernambucano lá no Instagram da FPFPE. Participa, segue as instruções, é muito fácil. Quem sabe você aí não ganha a bola oficial do Campeonato Pernambucano. Vem o Porto para o ataque na tentativa do João Gabriel. Sobrou nos pés do Bruninho. Volta mais atrás, chamando para ali o camisa 6, o Oziel. Recolhe tudo para o sistema defensivo com o Carioca. O zagueirão está de volta, cumpriu suspensão no último jogo. Capitão do time do Porto, o Carioca. Aí o lançamento à frente, em profundidade. João Siriaco saiu para fazer a proteção. O goleiro da equipe do Porto vai deixando a bola sair pela linha de fundo para a cobrança do tiro de meta. 37 da segunda etapa. Sai da marcação. Caio. Já fez o passe. Ali o Adão na briga pela bola. Fica com ela o time do Náutico. Desce pro ataque. Vem carregando. Tenta sair da marcação. Faz o giro. Volta atrás ali o Patrick. Recomeçando o jogo pelo grande círculo. Embaixo livre de marcação. Bola pro Arnaldo. Camisa 2. Já deixa na frente. Trabalha rápido o time do Náutico na troca de passes. Chegando no ataque. Boa bola. Vai pra cima do marcador. Chega da linha de fundo. Acabou se atrapalhando. Deixa a posse de bola de graça pro Porto.
Romildo, falta apenas 750 inscritos para a gente chegar à meta de 104 mil inscritos. Então, torcedor pernambucano, ajuda a gente a bater essa meta nessa reta final de jogo, chegar à nossa meta de 104 mil inscritos. Ajuda a gente nessa. Lembrando novamente, tá rolando sorteio lá no nosso Instagram. Segue as nossas redes sociais e quem sabe você possa ganhar a bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024. Tem que se inscrever no canal. Olha aí o Patrick Alan, passe à frente. Vem o chute, preferiu segurar, fez a fita, agora sim bateu na trave. Bate na trave e não entra. E mais uma finalização do Timbu. É aplaudido pela torcida. Você vai ver de novo na repetição do lance. Aos 39 minutos do segundo tempo, quase saiu o terceiro gol do Náutico. Era o Talicinho por ali, que de verdade é o xodó da torcida. Fez uma boa Copa São Paulo de futebol júnior, sob o comando do técnico Sérgio China. E agora tem uma oportunidade na equipe titular. Aos poucos vai se entrosando com o elenco e ganhando oportunidades para marcar seu gol aí. Na entrada da área, o chute vai para fora! TV, FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal, só faltam agora 600 inscritos para a gente chegar na marca dos 104 mil. Quem é inscrito? Público e renda. O Ricardo Bandeira está inscrito, Alexandre Silva. Deixa eu ver esse ataque do Náutico. Já manda um abraço para todo mundo. Passe à frente, corte feito no meio do caminho. Tenta agora contra-atacar o time do Porto. Em velocidade, vem carregando o Robinho. Faz o passe à frente. Fez o giro, sai da marcação. Boa bola do Adão. Achou aqui embaixo o Iveson. Na perna esquerda, na entrada da área. Devolveu no meio, livre do marcador. Bateu direto. Essa bola vai pela linha de fundo. Na tentativa do Igor. Fala, Nobla! Já temos público e renda aqui nos aflitos. Público total 3.683 torcedores para uma renda de R$26.337,50. Olha aí o torcedor alvirrubro comparecendo no Caldeirão dos Aflitos. Falta pouco para a gente bater os 104 mil inscritos. Olha aí o público confirmando para você na tela da TV FPF Bet Nacional. Ricardo Bandeira, Vinícius, Fernando Queiroz, Luan Rafael, o Bruninho, o Devinho do Náutico também está por aqui. O Sandro está junto com a gente. Lucas Lima também está participando. Todo esse pessoal que eu estou falando aqui, eles estão inscritos na TV FPF Bet Nacional. Se eu não disse seu nome ainda, porque você não está inscrito. Então inscreva-se no canal, chega junto. 42 minutos e está aí o torcedor do Náutico. Vai passar o carnaval feliz da vida. Lembrando que o Náutico volta a campo no sábado contra a equipe do Maranhão pela Copa do Nordeste, jogo fora de casa. Edmilson Costa tá junto com a gente, João Batista também tá ligado, Luan Rafael, todo esse pessoal inscrito na TV FPF Bet Nacional. Já o Porto volta a campo no dia 17 contra a equipe do Sport, jogo também realizado no Recife. Só tá na verdade, em São Lourenço, né? O Sport tá mandando jogo na Arena de Pernambuco. É isso, fez a fita, vai para cima da marcação ali, o Raiva Negas deixou mais atrás com o Patrick Alan. Faz a tabelinha, de novo ele na perna direita, vem carregando o ataque. Arnaldo faz o cruzamento para a área, passa por todo mundo. Sobra de bola ainda para o Náutico. Vai para cima do marcador, fez a fita. O cruzamento rasteirinho, tira dali sem perigo o Bruninho. Desce ainda o Náutico para o ataque, 43 minutos do segundo tempo. Patrick Alan. Agora o passe errado. Fica com ela o time do Porto. É pressionar. Na saída de bola conseguiu. Na boa. Na qualidade. Bota na frente. Vem carregando. Aí o Iveson. Ele tá sozinho. Esticou demais. O
Patrick Alan. Romildo, falta agora menos de 550 inscritos para a gente chegar à meta de 104 mil nesta quarta-feira. Só tá faltando você, é você mesmo, meu amigo. Inscreva-se aí no canal do TV FPF Bet Nacional. Você tá acompanhando da sua Smart TV, do seu telão. Tá junto aí com o seu amigo Alvirrubro. Você, torcedor do Gavião do Agreste também. Você se inscreveu e seu amigo aí do lado. Tá faltando, hein? Romildo, aproveitar para mandar um abraço para o Geraldo Zabumbeiro, torcedor folclórico da equipe do Porto, que vai acabar passando por uma cirurgia no ombro e aí, infelizmente, vai ter que passar um tempo longe da Zabumba, que tanto marca ele quando tem jogo do Gavião em Caruaru, principalmente. A gente sempre tem a presença do Geraldo, mas vai ter que passar esse tempo se cuidando. Boa recuperação aí para o Geraldo. Conhecido como Geraldo Zabumbeiro ou Geraldo do Porto, né? Um torcedor muito identificado com a equipe do Gavião do Agreste, conhece muito bem a história do clube e acompanhou a equipe do Porto durante esses 30 anos, desde o seu surgimento. Vamos torcer por uma boa recuperação. 44 minutos, vai terminar o tempo regulamentar, vitória do Náutico por 2-0. Já já vai subir a plaquinha dos acréscimos. Noblar vai informar pra gente daqui a pouquinho. 4 minutos. Vamos até 49, isso mesmo. Valeu, Noblar. Aí o Bruninho. Caio. Tá faltando apenas 500 inscritos para chegarmos à meta dos 104 mil na tela da TV FPF Bet Nacional. Chega junto, inscreva-se. Se você está acompanhando aí com mais pessoas ao seu lado, assistindo esse jogão, manda todo mundo se inscrever. Se você já é inscrito, manda lá no grupo do WhatsApp dos seus amigos. Tem aqueles grupos do WhatsApp dos torcedores, aquele grupo do Náutico, aquele grupo do Porto. Compartilha lá a transmissão e diz, ó, se inscreve. Vamos chegar na marca. Ainda tem tempo, faltam apenas 3 minutos. Contagem regressiva para a gente bater a meta, Romildo. Agora faltam menos de 450 inscritos para a gente chegar à meta dos 104 mil. Vamos lá, torcedor pernambucano. Dá essa força aí para a gente. É importante demais sua participação. E claro, vale sempre lembrar, o ano, o calendário da TV FPF não para por aqui. Teremos ainda Série A2, Série A3 do Campeonato Pernambucano. Teremos Campeonato Pernambucano Feminino. E claro, teremos todas as competições de base transmitidas na TV FPF Bet Nacional. Então se inscreve no canal e acompanha a gente durante essa temporada que vem pela frente, que só tá começando o ano de 2024. Olha o Náutico aí de novo atacando, vai pra cima do marcador, faz o cruzamento pra área, passa por todo mundo. Vai pela linha de fundo e apenas tiro de meta. O Alisson Andrade tá dizendo, gostei da transmissão, show. Valeu, Alisson. Rodrigo Medeiros, um abração pro João Celestino. Ricardo Bandeira ainda tá aí, ó, na expectativa de mais um gol do Náutico. Ele tá dizendo que vai terminar o jogo 3-0. Tá faltando pouco pra gente chegar à marca dos 104 mil. 380 agora, exatamente. 380 inscritos faltando para a gente chegar à marca dos 104 mil. Tá subindo. É o pessoal compartilhando no grupo, eu falei. Tá mandando aí no grupo dos torcedores do Náutico. Manda aí no grupo, manda todo mundo se inscrever. Enquanto isso, o Timbu ataca, Arnaldo pro Patrick Alan, bateu, colocado, largou o goleiro, rebote pro gol! Do Timbu! É gol do Náutico! 3-0! Gol do Náutico! Arnaldo deixou essa bola na finalização do Patrick Alan, na perna esquerda, bateu colocado, João Ciriaco largou e foi morrer no fundo da rede. Na reta final da partida, o Ricardo Bandeira disse, vai ser 3-0, e ele cravou o placar. Faz a festa, comemora Talicinho. Faz o terceiro do Náutico.
E que emoção para ele, né, Romildo? Primeiro gol como profissional sendo marcado no Estádio dos Aflitos. Ele que subiu da base esse ano para o elenco profissional, vem ganhando oportunidades no Campeonato Pernambucano, vem sendo o 12º jogador da equipe do Náutico, principalmente pela questão da velocidade, do drible. Foi importante no clássico contra o Santa Cruz e agora marca seu primeiro gol como profissional. Romildo, faltando agora 325 dispositivos para a gente chegar à marca. Então, torcedor, jogo finalizou. Nossa transmissão ainda não, ainda teremos o pós. Noblar ainda vai entrevistar o pessoal em campo. Se for encerrar aqui a transmissão para curtir a noite da quarta-feira, se for deixar a gente, não esquece de deixar o canal, deixando seu like e, claro, o inscrito. Ajuda bastante a gente a alcançar nossas metas, melhorar ainda mais o nível das transmissões e, claro, chegar a cada vez mais torcedores, não só pelo Pernambuco, mas, claro, levar o futebol de Pernambuco cada vez mais além. Então ajuda a gente nessa, faltando agora pouquíssimos inscritos para a gente bater nossa meta de 104 mil. Então vamos lá, torcedor, se inscreve no canal, Romildo, com você. 3-0 pro Náutico. Paulo Sérgio. Júlio César fez um golaço e Talicinho, primeiro gol dele como profissional. Acabou levando o cartão amarelo pela comemoração, mas valeu. Extravasou, foi pra torcida, fez a festa. Talicinho. Tá aí a confirmação do cartão. Mas ele não quer saber de nada, ele quer comemorar. Faz o seu primeiro gol como profissional, faz a festa da torcida alvirrubra. Talicinho, o nome dele, dando números finais. Para alegria do Ricardo Bandeira, cravou o placar, 3-0 para o Náutico. Na reta final ainda sobrou tempo de gritar gol. E toda a nação alvirrubra. O Náutico venceu mais uma. Já já Bruno Noblar vai trazer as entrevistas com os atletas na saída de campo. Então é contigo, Noblar. Vamos embora, eu tô aqui com o Carioca, zagueiro da equipe do Porto. Carioca, mais uma vez um jogo que a equipe levou 3 gols. O que aconteceu que o Porto não conseguiu equilibrar a partida? Cara, a gente sabia que ia ser um campeonato bem difícil. Todos os times são bem qualificados. A gente começou o jogo bem, cara. Atacando, defendendo, criando perigo ao adversário. Só que, mais uma vez, falhas da equipe vem acarretando nesses gols. A gente sabe que é muito complicado, a gente ainda tem que melhorar muito ainda, a gente está trabalhando para isso e a gente espera que a sequência do campeonato seja melhor para a gente. Carioca, faltando apenas 2 jogos para acabar o campeonato, o que dizer para o torcedor do Porto sobre o que a equipe pretende na competição? Dizer que nada acabou ainda, temos 2 jogos pela frente, a gente sabe que o próximo jogo a gente vai ter que ir para cima, vai ter que vencer, é tudo que a gente precisa. E a gente sabe que 3 pontos aí, a gente sai da zona de rebaixamento e almeja coisas melhores. Maravilha, beleza, valeu Carioca, muito obrigado. Até a próxima, daqui a pouquinho vou trazer alguém do Náutico, tá certo, Romildo Lacerda? Beleza, o Noblar. Falta apenas 100 inscritos, só faltam 100 inscritos pra gente encerrar essa noite. Esse jogão histórico na TV FPF Bet Nacional com 104 mil inscritos aqui no nosso canal oficial. Tem muito ainda futebol pernambucano, tem categoria de base, futebol feminino, tem muita competição, ainda tem a reta final do pernambucano. Quem tá por aqui, ó, o Marisvaldo Silva tá dizendo, transmissão top, Carlos Santana, valeu Timba, Jorge Assis tá assistindo em Curitiba, Romildo. Parabéns pela transmissão, valeu Jorge, fala Noblar. Estou aqui com o capitão da equipe, Rafael Vaz, zagueiro. Rafael, primeiramente, o que representa nesse momento do campeonato essa vitória de hoje? Bom, primeiramente, boa noite. Claro que representa muita coisa, né? Nosso time está vindo numa crescente. Era um jogo que a gente está buscando a vitória o tempo todo, justamente para que a gente precisa classificar o mais rápido possível. Até mesmo que a gente tem sequência de jogos muito apertada. Eu acho que o time está de parabéns. Rafael, até agora você e o Luiz Paulo são jogadores que foram titulares em todos os jogos e não foram sequer substituídos. Conta como esse preparo físico está em dia, você é um cara tão experiente. Bom, a gente está se preparando, né? Dar os parabéns para o nosso preparador físico, para a comissão inteira, porque trabalha bastante com a gente sabe que a sequência é grande e a gente vem se preservando bastante por causa da sequência. Então é dar parabéns para a comissão inteira, que é graças a eles que a gente está conseguindo fazer tantos jogos. Maravilha, obrigado Rafael, parabéns pela vitória. Inclusive, Romildo, eu vou quebrar o protocolo, tá?
porque a gente tinha combinado de entrevistar o Rafael Vaz, mas a gente não vai conseguir, né? Produção aqui me passou, ia tentar pegar uma palavrinha do Talicinho, que fez o primeiro gol hoje como profissional, mas não consegui falar com ele aqui ao vivo na tela da TV FPF Bet Nacional. Valeu, Bruno. Qualquer coisa pode chamar aí de volta, que a gente segue por aqui. Falta pouco para a gente chegar à marca dos 104 mil inscritos na tela da VFPF Bet Nacional. Nossa transmissão ainda não acabou. A gente segue por aqui, já a gente vai ver os melhores momentos da partida, dessa vitória por 3-0 do Náutico. A gente vai ver como ficou a classificação, os jogos da sétima rodada. Falta muito pouco para a gente chegar à marca dos 104 mil inscritos, o torcedor do Náutico. Diga, Davi. 50 inscritos faltando para a gente atingir a marca dos 104 mil. Então, torcedor, tá pertinho demais da gente bater a meta. Vamos lá, 50 inscritos faltando para a gente chegar aos 104 mil. É isso, nossa transmissão ainda não acabou, não. Rafael Rabelo tá por aqui dizendo ótima transmissão. Quem também tá por aqui é a Fabiola Gouveia, tá dizendo: Romildo, tu é fera, valeu, obrigado. Transmissão muito legal, parabéns, muito obrigado. E tá aí os melhores momentos, 3-0. Vamos rever, portanto, os lances da partida. E aí, Davi, 3-0, vitória do Náutico. Porto ainda segurou nos primeiros minutos, mas o Timbu foi superior, venceu. Diga lá. A equipe do Porto foi muito bem na primeira etapa, né? Até os 30 minutos iniciais, estava bem organizada, conseguiu forçar o erro do Náutico e conseguiu em alguns momentos chegar lá na frente. Não conseguia converter em finalizações, mas dava uma certa dor de cabeça para a equipe do Náutico. Com o segundo gol marcado pela equipe do Timbu, pelo Júlio César, aí esfriou demais a reação da equipe do Porto na reta final. Paulo Sérgio abriu o placar, o camisa 9 da equipe do Náutico, e depois Júlio César fez o segundo. Em jogadas que o Júlio César foi crucial, porque fez um funcionamento diferente nessa primeira etapa, sendo o homem mais próximo de ser o homem da criação, e aí nisso ajudou muito o sistema de criação do Náutico, saiu para fazer a parte central ali do campo, né? E aí, junto de um Patrick e Alan, conduzir a questão da criatividade. Com a ida dele para a parte central, o destaque acabou sendo também o Luiz Paulo, que ocupava ali aquele corredor, fazendo uma movimentação quando chegava no terço final em diagonal, com condições de finalização, e teve duas finalizações no primeiro tempo. Esse é o resumo da primeira etapa. O Náutico tinha, de certa forma, o controle das finalizações, das chances claras, mas sabia que não podia vacilar. Porto estava atento no jogo e estava, de certa forma, gerando uma dor de cabeça. Na segunda etapa, o cenário muda. Porto tenta, claro, retomar, de certa forma, buscar o gol logo no início, não consegue, e aí o Náutico vai tomando o controle da partida. Vai se desenvolvendo cada vez mais, vai tendo a posse de bola, vai dosando o ritmo da partida e toma de vez o controle do jogo. E aí o Porto não consegue nem implementar mais a velocidade, que era característica da equipe, nem implementar também a questão do drible da jogada individual, e nem conseguir a aproximação para a troca de passes também para chegar no campo de ataque. E também não conseguia chegar na linha de fundo para o cruzamento. Então as opções mais claras e mais características da equipe do Porto para conseguir, quem sabe, o empate na partida, não conseguiam ser implementadas. E aí ia prevalecendo cada vez mais a estratégia do Alan Al, que foi controlando o jogo, foi dosando, fez alterações, mudou todo o seu trio de ataque logo nos 15 primeiros minutos, trouxe um fôlego novo, o Náutico prendeu cada vez mais a bola no campo de ataque, e no final o Talicinho conseguiu ampliar o resultado, fazer o 3-0, marcar seu primeiro gol como profissional, e claro, toda emoção aí para, sem dúvida alguma, o Talicinho, para sua família e quem acompanha a carreira do jogador. Resultado justo, o Porto competiu na primeira etapa, mas no segundo tempo não conseguiu mostrar um poder de reação. Pela frente, a equipe do Porto agora tem o Sport. Já o Náutico volta a campo pela Copa do Nordeste no sábado contra a equipe do Maranhão, fora de casa. É isso, chegamos, já batemos a marca dos 104 mil inscritos. Valeu demais, torcedor pernambucano. Olha só, o Bruno Sérgio já fez a sua inscrição. Valeu, Bruno. Saulo também está junto com a gente, parabenizando a Federação Pernambucana de Futebol. Um alô para Jéssica. Leonardo Santiago foi quem pediu. Joseildo Dias. Rosenildo Antônio. Adriana Souza. José Kennedy. Transmissão show de bola. Rico Franca. Marinaldo, todo mundo ligado junto com a gente. Valeu demais, pessoal. Vamos ver a agenda da sétima rodada para a gente fechar nossa transmissão.
Com essa vitória do Náutico, primeira classificação atualizada. O Sport segue líder com 18 pontos. O Náutico na vice-liderança diminui para um ponto nessa tabela de classificação. Fica com 17 pontos agora, chegando à sua quinta vitória. Segue invicto no campeonato. A melhor defesa da competição junto com o Retrô, que está logo ali na terceira colocação com 12 pontos. O Santa Cruz em quarto também com 12. Na quinta colocação tem o Central com 11. Em sexto lugar o Maguari com 6 pontos, assim como o Petrolina também tem 6 pontos, que está na sétima colocação. Afogados com 4 pontos é o oitavo lugar. O Porto com 3 pontos apenas é o vice-lanterna na nona colocação. E o Flamengo de Arco Verde é o lanterna do campeonato, apenas 1 ponto conquistado. Está na décima colocação do campeonato pernambucano. Vamos ver agora a agenda da sétima rodada, porque amanhã tem o fechamento dessa sétima rodada do pernambucano. Começou ontem, Petrolina, lá no Paulo Coelho, um jogão contra o Santa Cruz, vitória do tricolor do Arruda. Também ontem, na Arena de Pernambuco, o Sport venceu 4-1 Central. Acompanhamos agora a vitória do Timbu, 3-0 em cima do Porto. E amanhã, para fechar a sétima rodada, Flamengo de Arco Verde e Afogados se enfrentam 3 da tarde. Você acompanha esse jogo aqui na TV FPF. E também, às 7 da noite, Retrô e Maguari, na Arena de Pernambuco. Esse jogo você também acompanha na tela da TV FPF Bet Nacional. Valeu demais, torcedor pernambucano, torcedor alvirrubro, torcedor do Gavião do Agreste, Davi Vasconcelos, Bruno Noblar, nessa parceria da transmissão de hoje. Eu sou Romildo Lacerda, um abração para todo mundo, uma ótima noite. Amanhã tem mais na TV FPF Bet Nacional, e aí só depois do carnaval. Curta com paz, com sabedoria, seja feliz, se divirta. Um abração para todo mundo, uma ótima noite e até a próxima. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Pernambucana de Futebol, a casa do futebol pernambucano.